Muito bem, vem chegando que eu tô com você na Flu TV. Ótima tarde, ótima quarta-feira. Para você que já tem as imagens aí do Vale das Laranjeiras, em Xerém, onde daqui a pouquinho a bola rola na Copa Rio Feminino. Sim, quinta rodada. Fluminense encarando o Flamengo. Lembrando que são 6 rodadas. Essa é a rodada do retorno, né? Isso, segunda rodada do retorno. Na rodada passada, o Fluminense conquistou a sua primeira vitória contra o Vasco da Gama e vai seguindo aí até a fase final, que termina no sábado contra o Botafogo. Você que está junto com a gente, seja bem-vindo. Isso, se inscreve no canal, ative o sininho, vai compartilhando com geral, que daqui a pouquinho a bola tá rolando aí em Xerém, no Vale das Laranjeiras. Hora de acompanhar as mulheres, o futebol feminino, que daqui a pouquinho também, inclusive, começa o Campeonato Brasileiro, Série A1. Fluminense também fazendo a sua estreia na Série A1 contra o Atlético Mineiro. Sem ser esse sábado agora, o outro sábado, o Fluminense faz a estreia no Brasileirão. Expectativa de um bom jogo, né, o Gerson Júnior? Ótima tarde para você. Vamos hoje com o feminino do Fluminense. Boa tarde, Anderson. Boa tarde, amigos ligados aqui na Flu TV. É verdade. Hoje tem jogo do futebol feminino. Fluminense e Flamengo jogam no Vale das Laranjeiras, pela Copa Rio. Se porventura acontecer algum erro, meus amigos e minhas amigas que estão sintonizados conosco, me perdoe, que em quase 25 anos de carreira, será pela primeira vez, estarei transmitindo um jogo do futebol feminino. É uma honra muito grande isso ser aqui na Flu TV. Pessoas que me acolheram, que acreditaram no meu trabalho, acima de tudo na minha capacidade. E hoje eu estou aqui pela primeira vez transmitindo, participando de uma transmissão ao lado do Anderson Cardoso na Flu TV, pelo futebol feminino. Fluminense e Flamengo jogarão no Vale das Laranjeiras. A expectativa é boa para que o Fluminense faça uma boa apresentação, consiga mais uma vitória num clássico, vencer o Vasco. E hoje vai ter a equipe do Flamengo. E no final de semana tem um novo Fla-Flu, desta vez pelo futebol masculino. Então vamos torcer para que o Fluminense faça uma boa apresentação e que comece essa semana de Fla-Flu com uma vitória em cima do maior rival. Pois é, né? Tem um Fla-Flu agora no feminino, ainda vai ter um Fluminense e Botafogo no feminino para fechar, né, essa Copa Rio com a sexta rodada. E na sequência tem o Fla-Flu no masculino aqui, partida válida pela semifinal do Carioca. Estamos de olho, inclusive, aqui no gramado, né, bicho? Exatamente, estamos de olho aqui no gramado. O gramado, aparentemente, está em bom estado aqui no Maracanã para receber no próximo final de semana o primeiro jogo da semifinal do Campeonato Carioca envolvendo Fluminense e Flamengo. Os preparativos estão sendo feitos, né, com 3 dias de antecedência, isso é normal. E vamos ver, mas meu coração já está pulsando pelo jogo do próximo sábado. Já pensando nesse, né? Mas vamos de olho aqui na vida, na verdade, nos dois, das meninas, que o time do Fluminense nessa competição tem 1 vitória, 2 derrotas e 1 empate, né? A vitória foi justamente conquistada na última rodada, na quarta rodada, em cima do Vasco da Gama por 2-0. Logo na primeira rodada, o Fluminense encarou o Flamengo e acabou sendo derrotado por 3-0. Inclusive, o Flamengo vinha na liderança da competição. Perdeu a liderança hoje, inclusive, porque o Botafogo conseguiu bater o Vasco da Gama por 2-0 e assumiu a liderança com 12 pontos. O Fluminense já não tem chances de ser campeão dessa competição. Pode chegar no máximo a 10 pontos, mas é um bom start para a preparação da equipe para a estreia na Série A1 do Brasileirão, né? Já está na portinha também. As meninas na expectativa de estrear na categoria de elite do futebol brasileiro. É legal ganhar a Copa Rio? É. Mas o mais importante, como você frisou, Anderson, é o Campeonato Brasileiro da Série A1 no futebol feminino para o Fluminense. O Fluminense, esse ano, que está participando do Campeonato Carioca, Campeonato Brasileiro da Série A1 pela primeira vez, e vai ser muito importante para o time conseguir uma boa performance nesse campeonato, que é o objetivo. Claro, ganhar a Copa Rio seria sensacional, mas o objetivo maior é o Campeonato Brasileiro, que está chegando. Verdade, então, fazer uma boa partida hoje diante, principalmente do Flamengo, que já vem na competição, né, na Série A1. Foi campeã carioca em 2023, campeã da Copa Rio também em 23, campeã da Taça Guanabara, ou seja, vem carimbando títulos a equipe do Flamengo.
é um bom teste o final dessa competição aí, justamente para o Fluminense estrear na Série A1 do Brasileiro, porque pega o Flamengo hoje e pega o Botafogo também, que está na Série A1, no sábado, para fechar essa edição de Copa Rio. É um mini torneio, digamos assim, um mini torneio que está sendo realizado aqui no Rio de Janeiro, envolvendo as grandes equipes do futebol da capital, Flamengo, Fluminense, Vasco, Botafogo. E o Fluminense tem apenas uma vitória, mas vezes com possibilidades de conseguir uma nova vitória. Quem sabe hoje diante do Flamengo, uma vitória diante do Botafogo no final de semana, para fechar com chave de ouro a sua participação nesta competição. Reafirmo, o objetivo maior é a disputa do Campeonato Brasileiro que está por vir. E todo mundo na expectativa para ver a estreia das nossas meninas. Inclusive, vamos testar também reforços, né? Tem o Cacau chegando aí, foi relacionado, inclusive, já vou passando aí no clima das escalações para você ficar por dentro. Temos alguns desfalques importantes e temos também uma mudança bem grande em relação à equipe que venceu, o Vasco da Gama. O Vasco da Gama, lembrando, tá disputando a série, vai disputar a série A2, né? No Campeonato Brasileiro, está um pouquinho mais abaixo. A briga mais quente fica ali entre Fluminense, Botafogo e Flamengo. É realmente é uma boa linha de teste, de treino, para fazer uma ótima estreia. Bom, você que está junto com a gente, está de olho aqui na FluTV, já compartilhou o link, já também está seguindo o canal? É, adicionou aí, ativou o sininho. Vem junto com a gente que a gente vai buscar também as escalações das equipes, para você conferir como vem o Fluminense para esse jogo, encarando o Flamengo nesse retorno da Copa Rio Feminina. De olho na tela e vamos para as equipes. Confirmando para você, Fluminense escalado da seguinte maneira, aí na sua tela pintando agora. Vem com a Letícia Bussato, Flávia Gil, camisa número 13. Aí vem a Gislane com a 3, é a capitã da equipe. Cotrim, 33. Sorriso é 15. Claudinha, camisa número 5. A Carol vem com a camisa número 10. Cacau vem com a 31. Camila Pini com a 17. A Camila. Aí a Camila com K com a 20. E lá na frente a Carla Nunes. O Hoffman à frente da equipe feminina. Ali do lado os reservas também à disposição. Pro outro lado, vamos conferindo como vem o Flamengo para esse jogo. Flamengo que tem 3 vitórias em 4 rodadas. Vem escalado da seguinte maneira. Carol Alves, 23. Mona Lisa é a camisa número 2. Daiane, capitã da equipe, é a camisa número 3. Dei Silva, camisa número 30. Jucinara é a 81. Thaísa, 17. Gisele, meia dúzia. Duda, camisa número 10. Crivelari, com a 19. Darlene, a camisa número 7. E a Gláucia, com a 9. Equipe escalada pelo Maurício Salgado, assim as equipes. Aí você está vendo também o quarteto de arbitragem na tela, ó. Já tudo certinho para a bola rolar. Vamos com a arbitragem da seguinte maneira. Daniel Elbert de Andrade é o árbitro, auxiliado pela Fabiana Nóbrega Pita e Nayara Mendes Tavares. E o quarto árbitro, o Herbert Gonçalves Cristiano. Tá aí as duas equipes chegando para esse confronto interessante, onde você vai acompanhar um clássico Fla-Flu. Sempre é um Fla-Flu, nunca é um jogo normal. Pode ser qualquer competição, Gerson Júnior, mas um Fla-Flu dá um tempero aí na sua tela, no seu radinho, na sua internet, em qualquer lugar. Fla-Flu vale tudo. No futebol feminino, no futebol masculino, no basquete, no vôlei, até na porrinha vale também. Que é muito interessante também, Fla-Flu é sempre Fla-Flu. Eu tenho o seguinte ponto de vista, Anderson, muitas pessoas discordam, ninguém é obrigado a concordar com a opinião de ninguém, mas respeito quem pensa o contrário. O Fla-Flu é o maior clássico do futebol do Rio de Janeiro. Se porventura alguém discordar, tem todo o direito, o que é normal, né? Respeito quem pensa o contrário, mas hoje, entendeu? Mas hoje não, desde muitos anos, até a década, início da década de 90, Fla-Flu era o maior clássico do futebol do Rio de Janeiro e continua sendo. Desde quando a gente se entende, né? A gente já nem sabe quando é. E que sando o Brasil, porque é um clássico equiparado ao Grenal. Uma mistura de cores assim que não tem igual. Equiparado ao Grenal, ao Palmeiras e Corinthians,
Mas o Fla-Flu é o Fla-Flu. O Fla-Flu é o maior clássico do Rio de Janeiro. E teremos só mais dois de cara aí no masculino, no próximo sábado e no outro domingo. E quem sabe também na Superliga de vôlei feminino, já que as duas equipes estão envolvidas, nem está classificado para as quartas. Quem sabe tem um Fla-Flu nas quartas de final na Superliga de vôlei feminino. Sempre é bom saber que você está junto com a gente, principalmente aqui na Flu TV. Ó. Seja sócio, tá ali também para você mandar a câmera do seu smartphone. Já procurar um plano legal de sócio, afinal de contas, né? Quem é sócio tem outras vantagens. Tem também aquela prioridade em comprar o seu ingresso, em garantir o seu ingresso, que já está ficando cada vez mais difícil garantir um ingresso assim na tranquilidade. Né? Tem muitos jogos aí para o Fluminense nessa temporada e eu tenho certeza que você não está afim de ficar de fora de nenhum deles. Então tem que ficar bem ligado, beleza? Manda ali a sua câmera, já procura um plano legal que se adequa mais a você. E venha participar cada vez mais do seu Fluminense, do meu Fluminense, do nosso Flusão. Tá tudo certo, já já a bola vai rolar. Qualquer informação também, Matheus Matos, você aí no gramado, pode mandar novidades, informação, curiosidades. Afinal de contas, em Xerém tem sempre novas histórias, né, Matheus? É isso aí, boa tarde Anderson, boa tarde Gerson, boa tarde torcida do Fluminense. Daqui a pouco a bola vai rolar aqui no estádio Vale das Laranjeiras e vale destacar, né, que o jogo de hoje vale aí é um clássico muito importante, né? O Fluminense vindo de um certo jejum em jogos contra o Flamengo, seu maior rival, que vai disputar também a Série A1 nesse ano de 2024. Vale destacar também, né, que o Fluminense, ele matematicamente não possui mais chance de títulos por conta da vitória do Botafogo mais cedo no estádio Ronaldo Nazário em São Cristóvão por 2-0 em cima do Vasco. Ou seja, o Fluminense joga para cumprir tabela e, no caso, um título simbólico para ficar em segundo lugar na competição. Então, essas são as informações iniciais. Durante a partida, temos muito mais daqui direto de Xerém, Anderson e Gerson. Beleza, então, Matheus, é isso aí. Xerém, onde tem sempre uma lua para cada um. Tem uma lua para cada um e é a terra do maior sambista do Brasil, chamado Zeca Pagodinho. Vamos lá, que já já a bola vai rolar. E Anderson? Tá aí. Oi. Inclusive, há uma pequena previsão de chuva, né, durante o jogo também, né, tem... Inclusive, nota-se daqui que tem algumas nuvens bem carregadas, né? O céu é um pouco cinzento por aqui, mas, no momento, há sol em todo o campo e tá bem quente, né? Habitualmente aqui chega. Beleza, Matheus. Dizem por aí que está mudando o tempo hoje, tá chegando a frente fria, vai mudar. Caiu um pouquinho de água ontem à noite no Rio de Janeiro. Mas vamos pro jogo que a bola... Tá aí, ó. Tá rolando, tá valendo. Vem chegando que eu tô com você na Flu TV. Fla-Flu em destaque na Copa Rio, a quinta rodada. Você acompanhando com imagens na Flu TV. Bom demais saber que você tá por aqui. Flusão já vem fazendo a movimentação ali com a Camila. Tocou de lado com a Flávia Gil. Vai trabalhando ali no seu campo de defesa. Gislane já tocou pra Cotrim. Toca um pouquinho mais à frente. Tenta aproveitar a bola de pé em pé, mas o Flamengo já apertou ali na marcação e ficou com a bola. O Flamengo, que tem a última participação nessa Copa Rio, também no sábado, vai encarar o Vasco. E o Fluminense, como a gente falou aqui, pega o Botafogo, que no momento está liderando a competição, conseguiu mais uma vitória. O Flamengo vem com 3 vitórias em 4 rodadas, justamente o Flamengo só perdeu para o Botafogo. Perdeu para o Botafogo por 1-0. E vai tentar fazer o jogo quente para ver quem chega em primeiro. Caso o Flamengo consiga a vitória, fica com a liderança, porque tem um saldo de gols melhor que o do Botafogo. O Fluminense vem com uma vitória, 2 derrotas e 1 empate nessa competição. A vitória veio justamente na última rodada contra o Vasco. Vem bola na área ali do Flamengo. Opa, já pegou a posição irregular, já não vale mais nada. 1 minuto e 30. Primeiro tempo no Vale das Laranjeiras, em Xerém. Tá vendo a bola ali, ó. Foi lançada, mas segundo auxiliar, tinha posição irregular da atacante do Flamengo. Vai saindo o Fluminense curtinho ali de dentro da área. Lembrando que quem não tá à disposição é Amanda Coimbra, né? Goleira do Fluminense, tá disputando a Copa Ouro nos Estados Unidos com a seleção brasileira. A Gabi Zidói também é desfalque, vem machucada.
A gente vai te atualizando aí de outros detalhes do futebol feminino do Fluminense. Lateral já cobrado ali com a equipe do Flamengo, que vai girando lá para a direita. Toca um pouquinho para frente a Mona Lisa. Conseguiu descolar mais um lateral. Aí Mona Lisa vai trabalhando atrás. Tocou com a Daiane. Já procurou a Dei Silva. Que força a jogada na frente aqui no lado esquerdo. Chance boa do cruzamento. Chegou travando sim a capitã do Fluminense, a Gislane. Consegue fazer o corte e colocar essa bola para escanteio. É o primeiro escanteio do jogo. Jucinara que tentava ali pelo lado esquerdo. E ela mesma que está ali, preparada para a cobrança do escanteio. Está lá, olhando para a grande área, procurando as companheiras. Vai para a cobrança do escanteio pelo lado esquerdo. 3 minutos e 20. Bola levantada na área. Vem no alto. Desvio de cabeça para o meio. Tira o Fluminense. Tenta botar no chão. Tenta emplacar o contra-ataque. É chance boa, hein? Dá para disparar de boa. Dá para subir e aproveitar essa subida. Vem com vontade ali a Camila. Camila Pini procurou a entrada da grande área. Bola veio rasteirinha. Facilitou o corte da equipe do Flamengo. Era uma chance que poderia ter levado mais. Olha agora a bola enfiada. Pode ser o contra-ataque do Flamengo. Chute por cima e pintou o gol. Crivellari. Gol do Flamengo. Viu a Letícia Bussato adiantada. Recebeu na frente. Nem pensou duas vezes. Deu aquela catucadinha por baixo na bola. E ela foi, ó. Precisa. Cobriu. A Letícia Bussato e tira o primeiro 0, 1 para o Flamengo, 0 para o Fluminense. Ela até tentou voltar, mas ficou tarde para voltar. É, houve uma falha da zagueira do Fluminense, que não conseguiu interceptar a bola após o lançamento longo para o campo ofensivo do Flamengo. A atacante do Flamengo, Crivellari, passou por ela, pela zagueira tricolor, fez a conclusão, colocou por cima da Letícia, o primeiro gol do time rubro-negro. Um jogo que se mostrava, Anderson, que mostrava esse jogo nesse início, nos primeiros 5 minutos, de um jogo bastante equilibrado. Bastante equilibrado, mas o Flamengo conseguiu abrir o placar. Vamos torcer para que o Fluminense consiga, na partida de hoje, diante do arquirrival, superar o time rubro-negro na parte técnica, consequentemente na parte tática. É, teve praticamente a melhor chance, né? No contra-ataque emplacado ali, partiu na velocidade, na boa, Camila Pini, mas não aproveitou bem a chance e o Flamengo rapidamente, né, reverteu a história do contra-ataque, colocando a Crivellari de cara pro gol, numa situação muito boa e ela não perdoou, né? Tira muito cedo o primeiro 0. Tem que correr atrás o Fluminense, tem falta ali no meio campo. Tá revendo o lance aí, ó. Justamente a Camila Pini, né? Tentava partir e foi atropelada pela Gláucia. Bota no chão. Vai trabalhando de pé em pé. Cotrim, deu uma clareada. Sorriso, Cotrim. Vai movimentando o Flu. Tenta aproximar ali da área do Flamengo. Não deu pra aproveitar. Parou. Linha de impedimento ali. Posição irregular por parte da atleta do Fluminense. O lance vai ser cobrado. O Flamengo nesse momento tem pouco mais de posse de bola. O Fluminense estava no campo de jogo nessa partida. O jogo estava equilibrado. Aí o Flamengo conseguiu abrir o placar numa falha de marcação na defesa do Fluminense. E o Fluminense agora tem que se ajustar no sistema do meio campo também, justamente com a parte defensiva, para conseguir superar o time rubro-negro nesse momento no Vale das Laranjeiras, Anderson. É isso. Tem que continuar o trabalho. Foi surpreendido logo no início do jogo, mas tem que ir. Cabeça pro alto, vambora ajustar. Tem muito jogo pela frente. Campeonato Brasileiro vem por aí no próximo dia 16.
Então a dificuldade é apenas pequenina, né? Perto de um brasileirão recheada de equipes boas no nosso futebol. Corinthians, Flamengo, Internacional, Palmeiras. Palmeiras são equipes que estão realizando um trabalho no futebol feminino. Com bom desempenho nos últimos anos dessas equipes no futebol feminino. O Fluminense está inserido na Série A1 do Campeonato Brasileiro. Não pode tentar fazer uma boa participação. Expectativa de título, claro que todos nós queremos. Mas não vamos pensar nisso. O importante nesse momento, já que está disputando, você vai disputar a Série A1 do Campeonato Brasileiro, e realizar um bom trabalho e, consequentemente, quem sabe lá na frente, conseguir os melhores resultados. É isso aí, Gerson. É buscar exatamente uma boa participação. Tivemos aí uma trava no nosso sinal, né? Um probleminha técnico que já estamos resolvendo. Mas, por enquanto, iniciozinho de partida, 1-0, vai vencendo a equipe do Flamengo. E aí já estamos de volta com o sinal. Vai, volta, vai voltar aí para você conferir. Vamos juntos. Flamengo tá com a bola. Mona Lisa. Forçou em profundidade, bola vai chegando. Posição de impedimento, hein? Tá aí, ó. A Nayara Mendes levantando a sua bandeira. Ele falou que a Jucinara estava numa posição irregular. Segundo impedimento do Flamengo. Por este lado esquerdo. A bola já está com o Fluminense. Fluminense que no início da competição pegou o Flamengo logo de cara, perdeu por 3-0, empatou com o Vasco da Gama em 0-0, venceu, aliás, perdeu para o Botafogo por 3-0 e conseguiu a sua primeira vitória na última rodada contra o Vasco da Gama 2-0. Você viu essa saída de bola do time feminino do Fluminense? Lembra um pouquinho do time masculino, aquela saída de bola para tentar surpreender a defesa adversária. É igual o time comandado pelo Fernando Diniz. Cobrança de lateral ali do Flamengo. Corta de novo o Fluminense. Tira de cabeça a Camila. Bota no chão. Carol. Tenta sair pelo lado esquerdo. Já foi travada a marcação do Flamengo. Chegou em cima. Trabalha essa bola de pé em pé. Recomeça lá atrás. Daiane. Já toca de lado. Faz tudo girar e chegar até a Jucinara. Jucinara com a Daiane. Toca lá na frente agora pelo lado direito. Vai tentando aproximação. Chega bem a marcação do Fluminense. Já desarmou. Vamos ver se consegue armar na boa. Tentou botar por trás da zaga para a corrida ali da Camila Pini. A zagueira voltou para Carol Alves, que teve que despachar com os pés. O recuo de bola não foi muito bem feito, né? Botou uma pressãozinha ali. E a Carol Alves teve que se virar do jeito que dava. Vai para a cobrança do lateral a Flávia Gil. Tenta aproveitar a bola o Fluminense, já foi desarmado, perdeu a bola por ali a Claudinha. Trabalha lá atrás a Daiane. Daiane com a Dei Silva. Aí o Flu tenta botar a pressão na saída de bola do Flamengo. Acabou até dando certo, porque o passe não veio redondo, você viu? Tem muita gente falando ali à beira do gramado. Vai, marca, firme, marca. E dá o efeito quando diminui o espaço. Exatamente. Tanto o técnico do Fluminense como o técnico do Flamengo estão conversando bastante com os jogadores para tentar, principalmente o Fluminense, tentar acertar o posicionamento dentro de campo para conseguir empatar a partida ainda no primeiro tempo. O time do Flamengo, tecnicamente, é superior. Isso aí não há como negar. Mas o Fluminense, se tiver apostar um pouquinho mais na consciência tática, quem sabe consiga um bom resultado. Olha o corte ali do Fluminense, meio complicado. O Flamengo está em cima de novo. Darlene fica com a bola, toca um pouquinho mais à frente. Aproveitou a Duda, está na grande área, procura o espaço. Deixa a curtinha mais uma vez para Jucinara. Tentou devolver na frente, devolveu esquisito. O Fluminense chegou travando ali com a marcação. Tira a bola dela. Teve um empurrão claro, né? Jucinara foi empurrada bem na frente do árbitro. A falta está assinalada. Esse tipo de falta, sinceramente, não marcaria não. Briga por ocupação de espaço. Mas foi com o braço, né? Ah, mas Anderson, você lembra de 89? Aqui no gol direito, o Leonardo, o Maurício em cima do Leonardo. Mas foi assim, na frente do árbitro? Ah, assim? Ah,
foi quase que na frente. Eu não marcaria essa falta, não. Mas a falta está marcada, vem bola dentro da grande área aí do Fluminense. Tem que ter atenção dentro da área. Jucinara está posicionada, três na barreira. E está também a Crivellari. Autoriza a cobrança, partiu a Crivellari, subiu, tirou a goleira. A bola está viva ainda para o Flamengo, tenta finalizar, tira agora o Flu. Bota no chão, tenta arredondar a Carla Nunes. Conseguiu trabalhar mais atrás. Clareou aqui para o lado direito, mas escapuliu da Cacau. Vai saindo pela linha lateral, lateral para o Flamengo. Jogo bem falado, né? Jogo bem falado à beira do gramado. Tem vantagem? Não tem vantagem não, professor? Ia. Estão pegando aqui, hein? Aquele, como é que é? Aquela comunicação sem fio, né? Telefone sem fio. Exatamente. Aí depois a gente inventa ali. Uma bola pro alto. Tira o Flu. Bota no chão, Sorriso. Cercada por duas. Conseguiu bem ali girar, bater a bola contra o adversário. E vai ficando com o tiro de meta. 13 minutos e 25. Primeiro tempo 1-0. Diga, Matheus. Não, destacar exatamente isso, né? Alguns minutinhos já, a comissão técnica do Fluminense, né? O banco de reservas, a galera bem satisfeita com algumas marcações, né? Ou não marcações da arbitragem do jogo, assim, um jogo bem falado aqui também na beira do campo. Qualquer historinha interessante manda pra nós. Agora seguindo aqui, o Flamengo vem na jogada, hein? Gisele passou bem. Leva ainda, conseguiu o espaço do cruzamento, mas cruzou do jeito que a gente gosta, direto pra fora. Tiro de meta para o Fluminense. Tenta sair aqui do seu campo de defesa, né? O Flamengo tá com a postura de marcar em cima e dificulta a troca de passes do Fluminense. Consegue, digamos assim, uns quatro primeiros passes ali saindo da grande área, mas depois, para passar do meio campo, tá mais complicado. Exatamente. E você observa agora, não dá chutão. O Fluminense teve tiro de meta. E a Letícia não deu aquele famoso chutão. A defesa do Fluminense prefere trabalhar a bola dentro do seu campo defensivo. Lembrando, o time masculino comandado pelo técnico Fernando Diniz. É tentar achar um espaço, tentar sair jogando de trás do adversário e para a bola. O Flamengo tenta apertar a marcação. Bola esticada mais à frente agora, hein? Vamos ver. Camila Pini. Bota no chão, ameaçou o cruzamento na entrada na grande área. Preferiu o toque curtinho, passou bem. Cacau, de novo na Camila. A chance do cruzamento, vem bola no alto. Faz todo o trajeto da grande área, vai quase saindo na linha de corner. Tá dizendo que saiu e a galera fica revoltada ali com a marcação da arbitragem. Essa daí, não sei se acusou uma curva por fora. Ficou meio difícil de ver essa curva aí ou saiu por inteira. Não sei também. Bate uma dúvida ali. Bateu uma dúvida. Eu, sinceramente, ele marcou o tiro de meta a favor do Flamengo. Tiro de meta já cobrado na primeira chegada do Fluminense pelo lado direito. A Camila Pini e a Carol trabalharam por aquele lado. O Fluminense não conseguiu fazer a conclusão da jogada. Pelo menos chegou pela primeira vez ao campo defensivo do Flamengo. Vamos ver se gosta mais dessa jogada o Flusão. Vamos chegando a 16 minutos do primeiro tempo. Vamos lá com o Flamengo no seu campo de defesa. Jucinara. Deixando atrás com a Daiane. Toca curtinho, movimenta. Tenta sair mais rápido ali com a Thaísa. Esticou essa bola. Escapuliu da Sorriso. E aí tá uma falta, né? Solada ali em cima da Sorriso. Reclamação total. E a Sorriso no chão. Mereceu um cartãozinho por parte do árbitro. Mas ele conversou com o atleta do Flamengo. Essa falta, a falta cometida pela Darlene, olha, deixou passar, mas vai aplicar o cartão amarelo. Outra falta do Flamengo, mais uma da Gláucia. Pegou agora a camisa número 5, Claudinha, antes tinha pego também, já a Camila Pini, outra oportunidade. Já deixa a conversa de lado e puxa o cartão. Daniel Elbert de Andrade é o árbitro. Não tem bola parada aqui para o Fluminense. Tá a Carol ajustando.
Pode levantar direto dentro da grande área. Vai tentar buscar esse gol de empate o Fluminense. Quinta rodada da Copa Rio Feminina. Preparada ali a Carol. O árbitro ajustando ali o posicionamento. Vendo legal, Carol levantou direto para a área. O desvio da zaga do Flamengo pela linha de fundo. Escanteio para o Fluminense. No lado direito. É, a bola lançada lá dentro da área. Para aquela bagunça de respeito, uma bagunça organizada. E o Flamengo acabou mandando para a linha de fundo. Vai chegando lentamente ali para a cobrança, Carol. Mais uma oportunidade de bola parada. A Carol posicionada aí na cobrança do escanteio. O Fluminense tenta chegar mais. Tocou curtinho com a Camila Pini. Voltou, Carol levantou na área. Outro corte do Flamengo. Mandou para fora a Jucinara, é outro escanteio. Quem sabe pode ser agora buscando na bola parada. Vai agora para a cobrança Camila Pini. Escanteio, o Fluminense está tentando entrar no jogo. E isso aos poucos está acontecendo. Encontraram um caminho, né? Camila Pini vai tomando distância por ali. De repente vai mandar direto na grande área. Veio mais por baixo essa daí, com desvio. Sobra fora da área. Fica limpa para Carol. Tentou ajustar. Pingou de novo para o meio da área. Tá viva essa bola. Tira dali o Flamengo, mas não valia nada. Outra posição de impedimento. Aí a disputa. Tentou até, né? Tentou aproveitar essa bola ali na frente. Mas não deu. Vamos chegando a 19 minutos. Bola dentro da grande área com a Daiane. Já inverteu lá para a direita. Tenta sair com Mona Lisa. Passa um pouquinho na frente. Tem ninguém do Flamengo ali. Agradece a situação toda a Sorriso. Vai trabalhando mais atrás com a capitã da equipe, a Gislane. Você está vendo aí o Wolfman também gritando. Abre, Cotrim. Vamos tentar sair porque o Flamengo está cercando ali na marcação. Não está marcando em cima, mas está cercando. Jogo falado. O Flamengo cerca. Mas não pressiona como pressionava no início do jogo, o time do Fluminense. Primeiro tempo, antes do primeiro gol, o Flamengo pegou alguns momentos. Tudo bem que o gol foi com 5, 4 minutos. Pressionava. Agora, ao abrir no marcador, não pressiona tanto como pressionava o time do Fluminense anteriormente. Aí você está revendo a falta. Falta da Camila Pini. Chegou mais quente ali para parar o lance. O Flamengo vai vencendo por 1-0. Gol da Crivellari. Logo no início do jogo. Bola para frente, tentava sair pela direita. Acabou o campo. A bola sai pela linha lateral. Lateral do Fluminense que tem pressa ali com a Sorriso. Vai de novo. Deixa mais atrás com a Cotrim. Letícia. Tá vendo aí? Paciência, Fluminense. Vamos jogar da paciência e jogar certinho de pé em pé. Tá perdendo, mas tem que buscar com a cabeça no lugar, né? Com a inteligência, né? Chegar o gol de empate. Não adianta desesperar, não. Hoffman, tá falando, paciência, Fluminense. E no outro momento ele falou, roda a bola. E concordo com a opinião do técnico do Fluminense, é rodar a bola para tentar pegar o defesa do Flamengo e desprevenir, quem sabe conseguir um empate. Um giro aí na paciência, chega até a capitã Gislane. Olha atrás aí, o toque foi errado, aí que gera o contra-ataque, é o problema. Glaucia disparou, tocou na entrada da grande área. O Flamengo entrou sozinho, saiu bem a Letícia Mussato. Foi em cima do lance para travar, para abafar. Chegava inteira a Gisele. Ela contra a goleira. Ainda tinha do lado ali a Darlene, né? Tentou resolver, cresceu para cima dela Letícia Mussato. E faz a grande defesa. É aquele lance, né, Gerson? Todo cuidado é pouco. Não dá pra sair jogando errado e gerar um contra-ataque
era o segundo do Flamengo agora. Errou um erro na saída de bola, ali no meio campo do Fluminense. Houve um erro, o Flamengo quase se aproveitou dessa situação para conseguir o segundo gol no Vale das Laranjeiras. Não pode errar, porque qualquer erro com esse time do Flamengo pode ser fatal. É isso aí. Ainda mais com a vantagem já no placar, né? Fica mais, digamos, confortável o Flamengo para deixar o time guardado na casinha e partir num contra-ataque fatal. Volta de novo o Gislene. Trabalha aí curtinho com a Letícia. Letícia tira bem da marcação, de novo na Gislene, consegue descolar um lateral. Saída bem arriscada, bem pressionada. Lateral para a equipe do Fluminense. Flávia Gil. Cobrou, procurou mais à frente, mas não tivemos o domínio. Escapuliu essa bola da Camila. Cobrança de lateral do Flamengo. Cobrou errado, Filizão tenta partir. Quase levou a melhor Carla Nunes. Aí já tinha jogadora no chão, o árbitro foi lá e parou. Assinalou aquela faltinha antes. E a bola é do Fluminense. Vamos ver de novo aí o lance. Na cobrança de lateral. Teve um contato mais forte ali, um puxão depois, né, em cima da Camila. E ficou no chão, já tá de pé. Digamos, foi uma falta dupla, né? Falta dupla, tanto o lateral do Fluminense, como a jogadora do Flamengo. Olha o Flu tentando sair pelo lado esquerdo. Foi uma complicada, foi lá buscar a Camila Pini, volta tudo. E começa com a Letícia, tá fora do gol. Volta curtinho. Tenta sair logo. Cacau foi lá para tentar resolver. Deixou na esquerda. Sorriso volta a jogada. Já ultrapassamos 24 desse primeiro tempo. Sorriso. Cotrim. Vai invertendo. Chama o jogo com a Gislene. Cotrim. Claudinha. Tira bem, olha para a direita. Acionou aqui a Flávia Gil. Dá um tapa na frente, no ponto futuro, na velocidade. Dispara por ali a Camila. Linha de fundo para ela. Vai tentar jogar no individual, tentou procurar a lateral da grande área. Deu certo, a bola chegou, vem cruzamento. Toque de cabeça, tira a zaga. Tenta apertar também ali a Carol, mas não viu bola. Tira o Flamengo. Cotrim. Dá um toque de cabeça ali para o lado esquerdo. A bola vai saindo ali timidamente. Lateral para a equipe do Flamengo. Quando vai parar ali para aquele tempo técnico, né? Aquele tempo de hidratação, tempo de ajustar a equipe, tempo também de tentar arrumar outros caminhos para buscar o empate. Tem que buscar esse empate aí, Gerson. Tem que buscar o empate. Exemplo do que acontece no campeonato de futebol profissional masculino. O tempo técnico nesse momento. As jogadoras do Flamengo, tanto do Fluminense, irão conversar com os respectivos treinadores, onde principalmente o Hoffmann, técnico do time feminino do Fluminense, vai tentar ajustar o posicionamento defensivo do time. O Fluminense cometeu dois erros no primeiro tempo, que um deles proporcionou o gol do Flamengo, marcado logo aos 3 minutos do primeiro tempo através da Crivellari. Então o Hoffmann vai se tentar ajustar a parte defensiva do Fluminense para, quem sabe, conseguir esse empate ainda no primeiro tempo. É isso, né, Gerson? O Fluminense emplacando o primeiro contra-ataque de boa, né, pelo lado direito com a Camila Pini. E aí tomou um recontra-ataque, digamos assim, né? Exatamente, tomou o recontra-ataque logo em seguida. E aí foi fatal. Aí, como diriam aqueles antigos, aí que a porca torceu o rabo, né? Aí a porca torceu o rabo. O Flamengo conseguiu marcar o seu primeiro gol. Até os 8, 9 minutos era melhor. Depois, logo assim que marcou o gol, depois o Fluminense conseguiu equilibrar as ações e tenta ainda no primeiro tempo buscar esse gol de empate. Lembrando que o Fluminense não tem mais condições de chegar ao título da Copa Rio, mas tem uma competição preparatória para o Campeonato Brasileiro da Série A1 que está por vir. Exatamente. Formação, Anderson. Diga, Matheus. Destaque importante é que
porque esse é o sexto jogo do Fluminense na temporada e o Fluminense até agora não repetiu nenhuma escalação, né? O técnico Hoffmann não repetiu nenhuma escalação nos 6 jogos. O Fluminense também, além da Copa Rio, também teve a Supercopa, jogo contra o Havaí Kinderman e foi eliminado logo na primeira fase, logo na estreia, né? E o Hoffmann está tentando ajustar o time, né? Ajustar as melhores peças, ver quem está em melhores condições de jogo, visando a estreia do Brasileirão, que vai ser no próximo dia 16, no Luso Brasileiro. O Fluminense que recebe o Atlético Mineiro, né? No estádio da Portuguesa da Ilha. Muito bem, tá ali, ó. Continua afinando, ajustando. Acho que o principal problema nesse início de jogo é depois que a bola sai da grande área do Fluminense numa reposição de bola, né? Passada ali pro meio pra frente. Tivemos algumas oportunidades e algumas tentativas onde não fomos felizes. Quase sofremos o segundo gol, né? É muito cuidado ali nessa linha do meio campo para o campo de ataque. Exatamente. O cuidado que o Fluminense deve ter nesse primeiro tempo é com relação ao posicionamento defensivo da zaga e, consequentemente, ali na condição de primeiro volante. Aí que o Fluminense tem que ter o cuidado para não ser surpreendido pelo time do Flamengo. O gol do Flamengo aconteceu numa falha defensiva do sistema defensivo do Fluminense. Aquele Velari conseguiu aproveitar-se dessa situação e marcou o primeiro gol do Rubro Negro. O Fluminense tem que ter calma, cabeça no lugar, paciência, como falou agora há pouco o Ralfman, para buscar esse empate e quem sabe uma vitória diante do arco rival. Vamos ver então, você tá junto com a gente, fica de olho aí, porque a bola vai rolar de novo. Diga, Matheus. Eu tinha citado anteriormente que o Hoffmann ainda não repetiu a escalação nessa temporada, né? E vale destacar também que a Giovanna Alves e a Gabi Sidoine estão disponíveis no jogo de hoje, né? A Giovanna cortada da relação um pouco antes do jogo, né? Não informaram o real motivo, e a Gabi Sidoine sofreu um problema, né? No quinto metatarso e não está disponível, nem deve voltar mais nessa competição, talvez só na estreia do brasileiro. A Gabi Sidoine. Beleza então. Quando tem falta boa aí, ó. Com pedido de cartão e tudo mais. Camila no chão, falta pro Fluminense. Ó, e aí, o legal desse jogo é o bastidor, né? Você pega ali um vocal à beira do gramado. E o cartão, professor, tomou um rapa ali. Merecia mesmo um cartão amarelo, hein? Tá segurando o cartão ali o Daniel Ebert. Falta pro Fluminense para trabalhar, quem sabe lançar ali na entrada da grande área. 1-0, o Flamengo vai vencendo. Gol da Crivellari. Está vendo aí no detalhe a Carol Alves, goleira do Flamengo, ajustando ali o posicionamento da marcação. Duas meninas na barreira. Vai para a cobrança a Carol. Pode lançar na área. Preparou, veio pelo alto essa bola. Com desvio, tira o Flamengo. Sobra, fica com um Sorriso. Sorriso já manda de novo lá pro meio, mas veio forte demais. Ficou nas mãos da Carol Alves. Mandou pra frente. Sorriso errou. Olha a Gisele. Tocou pro lado, vai pintar da arena. Defendeu, Letícia! Mais uma chance de perigo do Flamengo e sempre na ligação direta, pegando a defesa fora do lugar, né? Aproveita, bota a velocidade o Flamengo no contra-ataque, tenta arrumar o espaço, consegue até finalizar com chances de gol, mas dessa vez de novo a Letícia chegou fechando e vem o Flamengo. Cruzamento por baixo, tira a zaga, desvia mais uma para escanteio, não pode deixar essa pressão, essa velocidade toda aí em Gerson. É mais um erro de passe que aconteceu, que proporcionou esse contra-ataque do Flamengo. Na verdade, foi um técnico. A jogadora do Fluminense, a Sorriso, tentou fazer o cabeceio e não conseguiu. Proporcionou que a atleta do Flamengo ganhasse na velocidade. E na sequência do lance, a jogadora do Fluminense conseguiu colocar para o escanteio, evitando que seria o segundo gol do Flamengo. Vem de novo cobrança do escanteio. O Flamengo vai colocar mais uma bola dentro da grande área. Ficou no meio da marcação boa. Chegou firme ali para tirar a Camila Pini. Aí de novo. Cruzamento, bola levantada, subiu bem a Letícia.
Letícia que já operou dois milagres já nesse primeiro tempo, hein? Uma travou ali a tentativa da Gisele. E ainda agora o chute da Darlene. Tá bem aí na parada, tá substituindo bem a Amanda Coimbra. E tá fazendo também o seu nome, né? Mostrando segurança. A Letícia Mussato. Gislaine. Toca aqui na direita. Tenta fazer um dois aqui. A Flávia, a bola espirrou, sobrou lá atrás pro Flamengo, chutão no alto. Cacau não conseguiu arredondar essa bola. Flamengo dá uma clareada aqui pro lado esquerdo com a Jucinara. Deixa mais atrás. Tenta sair jogando ainda. Toque pro meio. Tira dali o Flu. Bola mais pro meio ainda com a Carol. Olha o toque mais à frente, fica mais corrido, fica mais mexido o jogo. Toque rápido ali da Cotrim para a Gislaine, teve que voltar tudo para Letícia. As jogadoras estão de Fluminense contra o Flamengo, estão chegando junto. Estão chegando junto, não tem essa de refrescar não. Clássico, claro, que é um clássico. Fluminense-Flamengo é um clássico. Então não tem essa de refrescar não. Estão chegando junto, as jogadoras vão desistir. Flu tentando a finalização ali com a Camila Pini. Bate e rebate, o toque para trás. Tentou partir, olha aí o pedido de pênalti. O árbitro não marcou nada. Muita reclamação no Vale das Laranjeiras. Deixou, passou batido. Vamos ver de novo aí na repetição. Toque de calcanhar. A jogada mais em cima, mas realmente não vi nada demais não. Roubada boa agora, hein? Camila Pini. Tem a chance do cruzamento, levanta pra área, veio na pequena área, nas mãos da Carol Alves. O que, que você achou do lance hoje, Gerson? Achei um lance normal. Quando é uma coisa assim, indiscutível, o número de reclamações é muito acentuado por parte das jogadoras e dos jogadores. Então, se muita gente não reclamou, as jogadoras dentro de campo do Fluminense não reclamaram, mas a reclamação veio do lado externo, do lado de fora, é porque nada aconteceu. É que foi um lance ali de contato, né? Então tava bem na entrada da grande área. Ali, contato e alguém vai pro chão, não tem erro. Todo mundo já pensa naquele sonhado pênalti. Mas deu uma esticada. Olha a enfiada de bola aí pra corrida da Jucinara. Vai ela, olhando pro meio, cruzamento veio rasteirinho, tira o Flu. Tentou fazer o domínio ali, a bola escapuliu da Flávia Gil. Outro escanteio pro Flamengo. E por aí, Matheus, muita gente reclamando no lance, Matheus? Muita gente, jogadores, comissão técnica e até a torcida do Fluminense também localizada do lado direito da nossa imagem, na arquibancada, nas cores Grenal. É, rapaz, ele esquenta mais ainda. Vamos ver se o Flusão vai buscar esse empate. 31 minutos e 20. Lance de escanteio pelo lado esquerdo. Vem bola dentro da área, veio fechadinho, olha o toque de cabeça, defendeu Letícia! Letícia Mussato foi lá para fazer a defesa! Tinha endereço, ela tá no modo on, tá ligada no lance, travou mais um! Mais um lance importante, é outro escanteio! Vem de novo! Pelo lado esquerdo, bola no alto, Letícia! Pegou esquisito, ela quicou, sobrou e tira dali o Flu. Só que esticou demais, adiantou demais essa bola. A boa foi essa aí, porque também a Jucinara não aproveitou o lance, ficou com a Letícia. Mas tá dando uma segurança ali atrás a Letícia, hein? É, a Letícia é uma goleira do Fluminense na tarde de hoje, antes do Flamengo. Teve a tranquilidade para fazer a defesa, mas no lance anterior a bola carambolou na mão dela, a bola parece que escorregou, mas logo depois ela conseguiu fazer a defesa. O Fluminense conseguiu estar melhor, no dia que está melhor, está aos poucos entrando no jogo. Nos primeiros 20 minutos o Flamengo teve uma superioridade, teve duas oportunidades que não concluiu, e o Fluminense aos pouquinhos está querendo entrar no jogo. Mas para que isso venha acontecer, tem que errar o menos possível na partida de hoje, para entrar definitivamente na partida. Isso aí,
O joguinho de detalhe sempre é o detalhe no clássico, né? Tem que ficar ligado o tempo inteiro. Um vacilo qualquer pode gerar gol. Bola mais à frente. Tenta partir, ficou no chão ali. A Darlene perdeu a bola. Flusão tenta disputar no meio campo. Bate e rebate. Conseguiu amaciar para o Sorriso, mas escapuliu. Recupera então a bola o Flamengo. Uma clareada aqui para a camisa número 3. A Daiane, capitã da equipe, já deu outra clareada de bola aqui para o lado esquerdo. Jucinara volta. Volta para a Daiane, que deixa mais atrás com a Carol Alves. Dei Silva. Carol. É isso que de vez em quando também o treinador Fluminense fala, para dar uma pressionada aqui na saída de bola do Flamengo. Se não pressionar, aí elas acabam errando. Se não pressionar, o Flamengo não vai cometer erro. Se não pressionar a marcação do sistema defensivo do Flamengo, dificilmente o time rubro-negro vai cometer algum erro. Então o Fluminense tem que pressionar bastante no sistema defensivo do Flamengo, porque se apertar, ela excede. Duda, tocou errado, fica a bola ali no meio. Camila. Outra falta rolando. Outra falta rolando. E de novo da Gláucia. A Gláucia já fez umas 3 ou 4, cara. Já merecia o cartãozinho amarelo há tempo, hein? Exatamente. Chega junto. Não alivia na marcação, não. A número 9 do Flamengo, que ajuda. Vem ajudar o sistema defensivo rubro-negro. Chega junto no refresher. Poderia já estar, como você frisou bem, Anderson, receber um cartãozinho amarelo. Estamos chegando a 35 minutos desse primeiro tempo. A bola de novo ali com a Carol. Pode lançar mais uma dentro da grande área. É o que ela tem feito, né? Normalmente ela bota lá dentro da área. Foi de novo. Aquela pingada sobra. Tira o Flamengo, mandou a bola pro alto. Acho que apareceu ali a Camila Pini para tentar finalizar. Lateral pro Fluminense aqui na direita. Cobrança da Flávia. Recebeu boa bola de novo da Camila. Flávia. Aí fez um 2 ali da Claudinha. Com desvio, vai saindo a bola de novo em linha lateral. Tivemos mais reclamações aqui. Já, já o Matheus conta aí. Outra reclamação. Vai Flávia Gil na cobrança do lateral. Recebe de novo. Pode lançar na área, mas tá dizendo que a bola saiu. Saiu. Diz aí pra gente, Matheus. É justamente no último lance ali dentro da área do Fluminense, né? A Camila acabou indo ao chão, a comissão técnica do Fluminense aqui, e as jogadoras também, algumas delas reclamando bastante de pênalti, né? Reclamando bastante também porque o árbitro até agora não deu um cartão no jogo, principalmente para os jogadores do Flamengo, né? Que tem parado muitas jogadas com falta. É, esse lance aí de cartão realmente tem deixado a desejar o senhor Daniel Elbert. Olha a bola invertida da Darlene, chegando lá na outra ponta. Tira o Fluminense. Bota no chão, tenta sair jogando pelo lado esquerdo, mas já tem falta ali. Ela falou que pra valer eu tenho que reclamar. Eu vou reclamar. Pegou ali. Ela disse isso, que tem que reclamar. Não, eu estou só avisando que está treinando você. Reclama, ela disse, reclamação. Tem que reclamar. Ô Fluminense, reclama. Ela reclama, falou que reclamar. Nossa. Isso aí eu vou. Ela acabou de falar não, fala com ela. Ela falou merda comigo. Ela tá errada. Conta reclamação. Ela falou assim, quem tava na bola. Olha, se quiser eu vou pra vocês aqui. Então, Anderson e Gerson, o que tá acontecendo, né? Durante a parada técnica, o Rocco tá desde o início do jogo reclamando bastante. E o quarto árbitro foi em direção ao Rocco quando deixa a parada técnica pra reclamar menos que os cartões iriam ser aplicados. Nesse momento, ele tava jogando a última jogada, que o Rocco ficou insatisfeito, ele veio até perto da mesa onde fica o delegado aqui na Ferge, né? Pra reclamar bastante. O jogo tá bem quente, eu acho que daqui a pouco vai ter um cartão já melhor no time do Rocco, tá começando o técnico do Fluminense. Tá quente demais. É, realmente, bem falado. Bola esticada na frente. Tenta o Flu. Cacau jogou, conseguiu desviar. A bola vai saindo pela linha de fundo e escanteio. Agradecendo aí, já batemos aquela marca de 805 mil inscritos na Flu TV. Valeu, você que está chegando, está se inscrevendo, fazendo diferente aqui. E ativa o sininho também, hein? Fazendo o Fluminense cada vez mais forte. Vambora, correndo para 1 milhão. Quem sabe se 1 milhão não chega
deixa um, vamos ser otimista. Vamos chegar, quem sabe, na primeira partida do Fluminense na Libertadores da América. Vambora! Você que está chegando aí, se inscreve, dá uma olhada se você é inscrito. Lateral, aliás, o escanteio aqui pro Flu, vai pra cobrança, Cabinho Lapini. Preparou, levantou com desvio! Reclamação ali! E a bola vai saindo em linha de fundo, ele está dando outro escanteio. É reclamação de penal de novo, vamos ver. Essa reclamação. Na repetição. Essa reclamação foi mais. Reclamação de toque. Estão reclamando um toque de mão, não dá pra ver aqui, né? Assim, nítido, nítido, não deu pra ver, mas pela reclamação, muita gente jogando uma pressão aí no árbitro. Outro escanteio. Vem bola na área, veio mais forte essa daí. O desvio de cabeça foi fraquinho dessa vez e saiu pela linha de fundo, apenas um tiro de meta. Aí de novo, bola levantada. O desvio já não foi tão forte assim. Foi direto pra fora. 39, vamos nos aproximando no finalzinho do primeiro tempo. É a Copa Rio na sua penúltima rodada. Última rodada no sábado, onde o Fluminense pega o Botafogo, que está na segunda colocação, né, com o placar deste momento. Flamengo assume a liderança, Botafogo fica em segundo, Fluminense na terceira colocação. E vamos ver. A bola está girando na esquerda. Volta ali a Sorriso, trabalha com a Cotrim. Vamos ver quem vai ficar com a segunda colocação. E o Flamengo fecha também a sua participação no sábado contra o Vasco. Vasco que está na lanterna desta Copa Rio. Perdeu hoje mais uma. Bola esticada para a corrida. Vamos ver se dá para chegar ali a Camila. Tentou disparar. Chega cortando a zaga do Flamengo. Lateral para o Fluminense. Tá quente o jogo, tá quente, a realidade é essa. Esse Fluminense Flamengo pela Copa Rio do futebol feminino. Fluminense tenta equilibrar as ações. Fluminense nesse momento é ligeiramente melhor que o time do Flamengo. Só que o Flamengo se fecha bem e tá querendo buscar os contra-ataques. E o Fluminense, a partir do último contra-ataque que sofreu por volta dos 30 minutos do segundo primeiro tempo, houve uma correção no sistema defensivo do Fluminense, que o Fluminense não está dando mais, não está mais proporcionando ao Flamengo o que ele tanto quer, que é o contra-ataque. O Fluminense tem que ter paciência e tranquilidade para buscar um empate. E mais uma falta ali do Flamengo. Vai para a cobrança Camila Pini, tomando distância. Parece que vai jogar ali na entrada da grande área. Vamos chegando a 41 minutos do primeiro tempo. Vai Camila. Autorizar ali a cobrança, agora sim tá vendo o posicionamento, cobrança autorizada, Camila Pini pingou pra área com força, tira a zaga do Flamengo, ficou com a Sorriso, olha pro meio da área de novo, cruzamento, passou a chance do chute, desviou ali no braço, parecia o chute da Gislane, mas não deu em nada. Segue a vida, teve chance de finalização a nossa zagueira, a nossa capitã, mas não pegou bem na bola, né, a bola tá com o Flamengo. Tenta sair do seu campo de defesa. Sobrou. Boa bola. Carol arriscou. Mandou longe. Preparou um chute. Sobrou bonito. Vai chegando mais o Fluminense agora. Tá chegando, tá chegando. Só que o Fluminense. Só que o Fluminense nesse momento. O Anderson, amigo sintonizado na Flu TV. Tem que arriscar, tem que arriscar as conclusões. E o chute de fora da área também é perfeitamente possível. É possível que o Fluminense venha arrematar de fora da área. Já que não é ligeiramente melhor no jogo, é. Mas só que não está conseguindo fazer essa vantagem, digamos assim, essa superioridade, confirmar em oportunidades. Se não está conseguindo entrar na grande área, é procurar chutar de fora da área para quem arrematar de fora da área, para quem sabe conseguir um empate. Muito bem, manda a bola para frente o Flamengo. Corte de cabeça ali da Cotrim. Tenta botar no chão, ficou no chão aí Carla Nunes. Toca mais pro meio. É hora boa, parte na velocidade, bola enfiada aqui para Camila. Camila procura.
atrás na entrada da grande área, tocou pro meio, mas não tinha ninguém do Fluminense. Corta o Flamengo e tenta emplacar o contra-ataque. Bom corte feito pela Gislane. Toca de novo na direita. Tá dizendo aí que tá voltando de posição de impedimento. Tava voltando ali a Claudinha, auxiliar Fabiana Nóbrega. Levantou ali a sua bandeira. 43. Ceia da figura A para a figura B, como direito de Mário Viana. Toca para o lado, tenta marcar mais aqui na pressão Fluminense. Nossa, forçou a saída de bola do Flamengo, conseguiu o corte de cabeça, mas não deu sequência. Bola ficou com a Darlene. Toca mais para o meio. Glaucia esticou essa bola, posição de impedimento. Não vale mais nada também para o Flamengo, que ia tentando soltar aqui com a Gisele. Levantou a bandeira também a Nayara Mendes. Vamos chegando pertinho aí já do final do primeiro tempo, no Vale das Laranjeiras, a quinta rodada da Copa Rio Feminina. Aí vencendo o Flamengo 1-0, Crivellari. E você que está junto com a gente na FluTV, participando, deixando seu recado. De onde você está acompanhando? Qual emoção está batendo por aí? Vamos embora compartilhar? Temos aqui a sua mensagem pintando agora, aquele super chat. Fatos na história. Cangaço e Nordeste. A Cacau devia ser mais acionada. Tem espaço por ali, hein? Olha a bola enfiada, o Flusão chegando. Carol tenta cortar para o meio, arruma o espaço para o chute. Bateu, ela saiu à direita do gol. Chamou a responsabilidade, tentou arrumar o espaço, bateu forte e ela saiu à direita. É, no finalzinho, dois chutes da Carol, esse mais perto, hein? E essa bola eu vi lá dentro, essa bola deu a impressão de ter entrado, mas a bola foi pela linha de fundo, é isso. Não está conseguindo o arremate de dentro da grande área, criar mais dois oportunidades para entrar na penetrada na grande área. Tenta o remate de fora da área, quem sabe o empate vem por aí. Isso não pode acontecer, erro de passe. Não pode vacilar, que o Flamengo está esperando só o vacilo. Perdeu a bola ali a Camila, gerou um contra-ataque. Gisele clareou aqui, ó, para a esquerda, toque na entrada da grande área. Tira de novo a zaga. Aí diminui o espaço, chega travando, fica com a bola o Flu. Opa, tá parado, né? Aí tem falta em cima da Flávia. Tava chegando ali. O contra-ataque está sendo uma arma meio que fatal do Flamengo, né? Gerando sempre um perigo ali, Gerson. Exatamente, está gerando perigo. Mas só que o Flamengo, a partir dos 25, dos 30 minutos do segundo tempo, se fechou mais no sistema defensivo, está dificultando as ações do Fluminense, se fechou, está querendo contra-ataque. Isso já foi proporcionado duas vezes. As duas vezes a Letícia praticou a defesa. O Fluminense tem que ter tranquilidade, acertou o posicionamento. É melhor no jogo, na minha concepção, nesse primeiro tempo, embora não tenha tido uma grande oportunidade. Os dois arremates de fora da área. Tem mais posse de bola nesse momento que o time do Flamengo. O Fluminense é melhor, é tranquilidade, paciência para conseguir um bom empate. Está fechado, não conseguiu entrar na grande área, tenta o arremate de fora. Quem sabe o empate vem por aí. Muito bem, jogo pegado aí, um Fla-Flu. Tá chegando nesse finalzinho do primeiro tempo. Ele prometeu o jogo até 47. Já vamos batendo aí quase os 47. Vai pra cobrança de falta o Flamengo. Tá ali a Daiane. Vai pra cobrança, procura aí pra onde vai mandar. Já voltou a bola aqui pro lado esquerdo. Jucinara. Não tem tempo pra mais nada. Apita aí o final do primeiro tempo. Daniel Elbert de Andrade. Um pro Flamengo. Crivellari, 0 para o Fluminense. Temos as emoções aí do segundo tempo já. O Fluminense que melhorou consideravelmente aí depois daquela parada técnica, digamos, hein, Gerson? Acho que aquela conversinha ali na pé da orelha funcionou, criou algumas oportunidades. Falta só arredondar um pouquinho mais, errar menos. Exatamente, a partir dos 25 minutos, quando houve a parada técnica, o Flamengo teve o contra-ataque, não conseguiu converter. Isso para nossa sorte, a Letícia praticou a defesa. Logo a seguir, a partir dos 30 minutos
do primeiro tempo, o Fluminense foi melhor na partida, só que não conseguiu transformar essa superioridade em chances claras de empatar a partida. E a partir daí, que o Fluminense buscou os chutes de fora da área em duas oportunidades com a Carol, nos minutos finais da partida, do primeiro tempo. Uma delas, eu tive a impressão que a bola tinha entrado, mas a bola foi pela linha de fundo. E a outra foi não levou perigo. É que eu falo, está fechado o sistema defensivo do Flamengo? Está. O Fluminense tem que buscar aquela velha tática, jogar pelos lados do campo para tentar abrir a defesa do Flamengo, para quem sabe conseguir o gol de empate no Vale das Laranjeiras. Terminou o primeiro tempo melhor. Vamos ver de que forma o Ralfman vai conversar com as suas atletas para acertar os detalhes para que o Fluminense busque o empate. Tomou um gol cedo, logo com 4 minutos da primeira etapa, através da Crivellari. Aí depois teve uma outra oportunidade, o Flamengo não conseguiu. Depois teve a parada técnica, 2 oportunidades. E dos 30 minutos em diante do primeiro tempo, o Fluminense foi melhor. Houve reclamação por parte da comissão técnica tricolor e também das jogadoras de 2 pênaltis. O primeiro, não achei pênalti, sinceramente, foi um lance, uma dividida normal entre a atleta do Flamengo e a do Fluminense. No segundo, tem a dúvida, mas não deu para reparar se foi pênalti ou não. Tenha tranquilidade para buscar o gol de empate, que vai ser de suma importância. Não para ser campeão da Copa Rio, mas sim para dar moral, principalmente para o campeonato. Para o Campeonato Brasileiro da Série A que está por vir. Bom, a gente está vendo aí os melhores momentos desse primeiro tempo. Esse aí foi logo no iniciozinho, ó. É um recontra-ataque, que a gente estava fazendo um contra-ataque e foi surpreendido logo na boa. Aí a Crivellari fez o gol. Depois, um outro contra-ataque, onde a gente errou um passe ali na altura do meio-campo. Quase que a Gisele crava mais um, mas foi muito feliz a Letícia Bussato. Aliás, o principal nome nesse primeiro tempo do Fluminense. A goleira Letícia Bussato fez umas 3 defesas ali, cruciais, né? Praticamente 3 gols. Se ela fosse atacante, ela teria feito 3 gols. Exatamente. 2 defesas belíssimas. As 2 defesas que conseguiram evitar que o Flamengo aumentasse o placar lá no Vale das Laranjeiras. Ela foi muito bem. E uma boa... me chamou muita atenção também no time do Fluminense, a Carol, número 10. Que está tentando os arremates de fora da área. Essa aí passou perto, não tinha impressão de gol. Mas tecnicamente o Fluminense está envolvendo o Flamengo nesse primeiro tempo. É isso, né, Gerson? Acho que esse primeiro tempo o time do Fluminense acionou muito a lateral direita, né? Não trabalhamos com a praticamente na lateral esquerda ali no ataque, né? Tivemos dificuldades, né, de fazer aquela ligação de trás para a parte do ataque, onde o Flamengo estava posicionado só esperando o erro do Fluminense para gerar um contra-ataque, e muitas das vezes chegou a conseguir. Que beleza que a gente tem a Letícia Bussato para travar. Aí, depois da parada técnica, o time conseguiu ficar um pouquinho mais tempo ali no campo do Flamengo, né? Onde o Flamengo praticamente também não buscou muito jogo, não. Estava esperando o erro do Fluminense para armar suas principais jogadas. A gente não viu nenhuma armação bem construída, bem elaborada do Flamengo para cima do Flu. Exatamente. O Flamengo não conseguiu, para sorte nossa, converter em gols os contra-ataques que teve no primeiro tempo. A Letícia deu belíssimas defesas, evitando que seria o segundo, até quem sabe o terceiro gol do Flamengo. A partir dos 30 minutos, Anderson, o Fluminense conseguiu se posicionar, posicionou o time certinho, não proporcionou mais contra-ataques ao time do Flamengo. Foi melhor tecnicamente, só que não conseguiu envolver o time rubro-negro, entrar na grande área do time rubro-negro, do time do Flamengo, para conseguir o empate. Não conseguiu, tentou os 2 arremates de fora da área com a Carol. Chamou a responsabilidade, bateu com a perna esquerda, uma passou perto da meta da Carol Alves, que é a goleira do Flamengo, e a outra foi um pouquinho acima da meta rubro-negra. Eu gostei muito também da Flávia Gil, lateral direita do time do Fluminense, chamou bastante a atenção. A Claudinha, número 5, excelente jogadora, né, se posicionou certinha, principalmente após o primeiro gol do Flamengo. Ela se posicionou certa, não deixou o Flamengo, principalmente, se criar naquele setor de meio de campo do time do Fluminense. Muito bem, então, Gerson. Ó, intervalo de jogo, daqui a pouquinho a gente volta para mais 45 minutos. E, é claro, buscando esse empate primeiro e, quem sabe, tentar uma vitória.
O lance é a preparação firme e forte para o início desse Brasileirão na Série A1. Quero você aí junto com a gente. Já voltamos daqui a pouquinho para o segundo tempo. Você na Flu TV. Aguenta aí, de tricolor para tricolor agora. Aí, Fábio Maciel! Aí! Tome lá, passadinha! Boa, levanta rápido! Isso, volta rápido! Segura de passada, dinâmica na corrida, vai! Gigantesco no campo, na sua torcida e nas suas taças, mas sim na sua história, culturalmente, artisticamente. Ter essa sensibilidade, né? Uma artista, uma mulher, uma artista muito conceituada, que pudesse fazer algo não só de futebol, mas algo artístico mesmo, para que o torcedor venha aqui e se emocione, não só com as conquistas, né? Como com a história do clube. Para mim foi extraordinário ser convidada para fazer o Museu do Futebol. Primeiro que eu acho genial eles chamarem uma mulher para fazer o Museu do Futebol. Isso. É o
E isso eu acho que está representado nisso. Isso foi uma das coisas que mais me encantou aqui. Tá achando? Maravilhoso, cara. Tô arrepiado, né? Bicho, eu tô nem caindo. Quero chegar logo no final pra poder falar alguma coisa. Não consigo nem falar. Emoção pura. Pura. Que orgulho. Isso aqui... Isso é genial. Eu me segurei duas vezes, mudei de rumo, de lugar, porque nós tava suportando. Parar de olhar, senão vamos me emocionar. Quero só parabenizar do fundo do coração, assim como todos os Chico Corores, o Farão. Ah, cara, mulher é um gênio. Tá simplesmente genial. Eu me emocionei em vários momentos, né? Eu vi na entrada com a foto, a chuteira, com a foto do voleio, com as taças que a gente conquistou juntos. Então foram momentos assim de muita emoção e sempre muita gratidão aí estar podendo ser lembrado aí por essa torcida maravilhosa. E o museu ficou maravilhoso, ficou muito bonito mesmo, bem moderno, cheio de cores, cheio de vida. Olha a narração, Alexandre Jesus na ponta direita. O Tento toca para o Martinelli, que entrou na grande área. Ele toca pro Fred. Gol! Onde a bola é rainha e jogadores, Fred, são os poetas do futebol. 199 gols com a camisa tricolor. Vamos fazer. Algo novo, algo inédito na minha carreira, na minha vida e nessa história grandiosa do Fluminense, onde a gente uniu os sonhos e ano passado concretizamos essa história gloriosa, a glória eterna aí da conquista da Libertadores. Então, agradeço a todos de coração por fazer parte dessa ilustre camisa vitoriosa e gloriosa que é a nossa tricolor. Projeto de museologia importante para o estado do Rio de Janeiro. Contar a história desse clube é contar a história do nosso estado. Esse clube tem uma sede linda, uma sede histórica, que está altamente preservada, que pode ser visitada e que precisava desse brilho da museologia para garantir ainda mais essa relação fortalecida com esse ambiente do estado do Rio de Janeiro. Muito extraordinária e eu fiquei encantada com a história da democracia, com a história do posicionamento do clube frente à Covid. Então, são muitas coisas que me conquistaram aqui. Eu acho de fato que é um clube que está num momento muito extraordinário, um momento de construção muito atípico. A nível de museu de futebol, conheço muitos. Mas esse aqui é digno de ser campeão da Libertadores.
Muito bem, intervalo de tricolor para tricolor somente aqui na FluTV. É muito bom saber que você está junto com a gente. Ótima tarde, o feminino está em destaque aí, a Copa Rio Feminina, quinta rodada. Final de primeiro tempo, 1-0, o Flamengo vai vencendo o Fluminense. Última rodada é o Fluminense pegando o Botafogo e o Flamengo encarando o Vasco da Gama. Você viu aí a sala de troféu, o nosso museu, né? Coisa linda, né? Coisa linda, né? Teve bem atualização nessa semana. Nem inaugurou direito e já teve que atualizar, bicho. É. E quem sabe mais... Mais uma reatualização, né? É. Nunca demais, né? É, nunca... Uma... Se é por esse motivo... Vamos atualizar novamente. Né? Nesse ano de 24, com as competições que o Fluminense terá, Campeonato Carioca, está numa semifinal. Tem Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro. O Fluminense estreará no dia 14 contra o Bragantino, além do grande objetivo novamente, o Bida Libertadores. Então quem sabe dessas quatro taças em disputa, o Fluminense consiga duas, três, quem sabe as quatro, aí ficaria bem bonito o nosso museu nas Laranjeiras. Tem uma baita reforma de novo lá. Ah, teria que ter reforma, teria que ter festa todos os dias. Vamos atualizando, né? Toda hora, todo mês, atualizando. Detalhe. Vamos atualizar. Diga aí, Matheus. Nenhuma mudança no intervalo, os mesmos times, tanto Fluminense quanto Flamengo. Beleza, então. Aquela conversa de intervalo de jogo. E vamos acompanhar a postura nesse segundo tempo, né? Afinal de contas, dá pra buscar no finalzinho do primeiro tempo, afinando... Mais um pouquinho, tal do detalhe, a gente consegue buscar esse gol de empate, hein? Com certeza, Anderson. O importante é acertar esse posicionamento defensivo que o Fluminense conseguiu acertar a partir dos 30 minutos. E, consequentemente, também acertando isso, conseguiu manter a posse de bola e tentar fazer a conclusão da jogada. Muito bem, pontapé inicial aí no segundo tempo, bola rolando, tá valendo, vem chegando que eu tô com você na Flu TV. Fluminense tá com essa bola, tentando sair aqui no meio campo. Escapuliu, parte dali, olha, não pode dar um mole ali, olha a bola na frente, saiu a goleira, a Letícia dessa vez não encontrou, corta em cima da linha! Se não deu pra Letícia Mussato... A zaga chegou em cima para travar. Uma saída complicada, né? Teve um erro ali no meio, né? Justamente a Flávia. E depois a gente correu para buscar. Cotrim ficou no meio do caminho. E em cima da linha o Flu consegue botar essa bola para escanteio. E o Flamengo levanta de novo. Tirou a Cotrim, chute de fora, passou perto essa daí, foi pra fora e tá dizendo que teve um tal de desvio, outro escanteio pro Flamengo, no lado direito, você viu, a Cotrim cortou no primeiro lance e na hora do chute acho que teve um desvio de leve ali pra bola sair à esquerda, começa com muita pressão o segundo tempo, vai pra cobrança, a Darlene. Tá preparada ali pelo lado direito para colocar a bola dentro da grande área. Deu uma travada aqui na transmissão, mas estamos nos ajustes para retomar. Bola na área, pinga de novo, tira. Aí já temos os momentos, os melhores momentos do primeiro tempo. Que você tá revendo aqui. Agora sim o sinal já tá de volta ao vivo. Não deu em nada na cobrança do escanteio, que bom. Não deu em nada, mas sabe o que proporcionou isso, Anderson? Foi um erro de passe do time do Fluminense. O Fluminense errou, com 20 segundos proporcionou o contra-ataque do time rubro-negro. Esse contra-ataque quase foi o segundo gol do Flamengo. Aí poderia anular as chances do Fluminense ainda nesse jogo. Aí teve um novo lance, deu escanteio. O Fluminense não pode errar no seu campo defensivo, porque se errar vai proporcionar um contra-ataque do Flamengo, o rival poderá ampliar o placar. Gerson que tenha sido somente susto, hein? Que o Fluminense tenha passado o pior susto agora e não mais nesse segundo tempo, porque que início de segundo tempo, que pressão sofreu o Fluminense aí nesse iniciozinho.
Promete muito jogo. Vem bola aqui pro lado esquerdo. Correu demais, não deu pra Camila chegar. Vai saindo pela linha lateral. Vamos respirar agora aos 3 minutos. 3 minutos intensos aí de segundo tempo. Lateral aqui pelo lado direito pro Flamengo. Vai a Mona Lisa na cobrança. Ali faz a cobrança, procura o toque mais à frente. Não deu sequência. Dalene resvalou, sobrou um pouquinho atrás. O Fluminense fica com ela aqui no campo de ataque. Tenta Cacau. A intermediária deixa o toque mais atrás com a Claudinha. Tá meio que cercada. Deu uma clareada ali pro lado direito. Flávia tentou botar mais à frente. Desviou, volta pra Flávia. Posso mandar um abraço aqui, Anderson? Manda. Pro Vinícius, meu primo, que está acompanhando nesse momento. Marido da minha prima Luana, da pai da Lívia, está acompanhando nesse momento o jogo do Fluminense com o Flamengo, torcendo por uma vitória do Fluminense. Esse meu primo, ele acerta todos os placares dos jogos decisivos do Fluminense. Acertou os 4-1 do ano passado, acertou que seria 2-0 a final diante da LDU da Recopa semana passada. Tá bem, tomara que ele vá computando aí os próximos, hein? É, eu quero saber os números daquele sorteio que aconteceu. Que papelzinho interessante. É, hein? Saiu pra uma pessoa só. Muito bem, rapaz. Olha o Flamengo. Trabalha na intermediária, tenta o Fluminense cortar, cortou, resvalou pra Camila. Camila dá um tapa na frente, faz o toque ali com a Carla Nunes. Não deu sequência. É um detalhezinho que não tá dando a sequência no Flu. E todo detalhe custa, tem que ficar ligado aí. Bola esticada para o Flamengo, tenta o Flu, não cortou no primeiro lance. Olha ela de novo por ali. O corte do toque para trás, o chute do jeito que a gente gosta. A Duda mandou longe. É, rapaz. A Crivellari trabalhou a jogada toda na esquerda e tocou para trás. Nem foi egoísta, ela podia tentar definir, finalizar, mas preparou para quem vinha de trás, né? E a Duda fez do jeito que a gente gosta, pra nossa sorte. Sabe por que que tá acontecendo? Teve um desvio ainda. Sabe por que que tá acontecendo esses contra-ataques do Flamengo? É muito erro de passe no meio campo. E tá proporcionando o contra-ataque do time do Flamengo, que é muito rápido. Então, consequentemente, o Fluminense não pode errar pra conseguir esse empate. Vai Darlene. Cobrança de escanteio. Preparou, levantou na área. O toque de cabeça, defendeu mais uma, mas não valia mais nada. Teve ali a falta. Teve uma falta, foi lá no quinto andar. A capitã da equipe, a Daiane. Tava bem a Letícia, né, pra fazer a defesa, mas a falta já havia sido marcada. Diga. É, vocês estão destacando aí a atuação da goleira Letícia Bussato do Fluminense. Realmente, né, está fazendo uma ótima partida. E ela está justamente no lugar da Amanda, que está a serviço da seleção brasileira que disputa a Copa Ouro lá nos Estados Unidos, né? Então a Letícia, ser a goleira reserva, está tendo uma ótima atuação até nos últimos jogos aí, né? Por enquanto levou apenas o gol na partida, mas tem salvado bastante o Fluminense na partida de hoje. É a tal da oportunidade que todo mundo espera, né? E quando pinta, tem que aproveitar. Vai fazendo uma excelente partida aí a Letícia, no momento que ela falhou, né? A zagueira foi lá e cobriu. Exatamente. Corrigiu um erro da Letícia, goleira do Fluminense. E quase proporcionou o segundo gol do rival. Muito bem. Já que a titular está servindo da Copa Ouro, lembrando que nesse ano teremos Jogos Olímpicos. A seleção brasileira está classificada para a disputa dos Jogos Olímpicos no futebol feminino, enquanto masculino não está classificado. E detalhe, ficou no espaço, diga aí. É, no caso a Amanda, ela retorna já a partir da semana que vem, né? E fica à disposição ao Fluminense, deve já estar à disposição para a estreia do Brasileirão. Lembrando, novamente, no próximo dia 16 de março, no Luso Brasileiro, o Fluminense recebe o Atlético Mineiro. 16 de março, que é no sábado. Exato. Dois dias depois, o que que tem? O que que tem? Sorteio da Libertadores, Fluminense do Pote 1. Cabeça de chave. Ontem teve um resultado surpreendente. O Patronato do Chile, que é um time que ninguém dava nada, venceu o Nacional do Uruguai dentro de Assunção por 2-0 e abriu uma boa vantagem no jogo de volta. Olha o Flu. Tenta sair aqui pela esquerda. Aqui foi colocado mais um. Foi partindo, foi empurrada a falta. Agora vai pintar cartão, juiz.
Primeiro cartão pintando para a capitã da equipe, Daiane. Pensei que não tinha cartão aí. O senhor Daniel Elbert de Andrade, dessa vez, veio já decidido ali, hein? Acabou marcando aí a falta em cima da Camila Pini. No primeiro tempo parecia que ele tinha esquecido o cartão dentro do vestiário. Mas com 8 minutos do segundo tempo, o primeiro cartão do jogo para a zagueira Daiane do rival tricolor. E a Pini está no chão recebendo atendimento nesse momento. Está aqui no detalhe, na imagem da Flu TV. Você também que está junto com a gente em todo o território mundial. Pode participar, pode mandar o seu superchat. Se inscreve no canal, ative o sininho. Venha fazer o Fluminense cada vez mais forte. Tudo se acompanha por aqui. Matérias, coletivas, jogos. As notícias vão pintando e você vai recebendo também tudo na palma da sua mão, né? A notificação. Quando você ativa o sininho, tem material novo chegando na Flu TV, tem notificação chegando para você também. É, a grande expectativa com relação a sábado, quem vai ser o substituto de André, do André, que vai cumprir suspensão automática. Alexander, Felipe Andrade, Renato Augusto, enfim, algumas opções que o técnico Fernando Diniz tem para o jogo do final de semana diante do Flamengo. Se eu tivesse que apostar, ele vai colocar o Alexander. Vamos aguardar. 9 minutos e 30. Vai para a cobrança então a Sorriso. Autorizada a cobrança, a Sorriso levanta essa bola na área. Olha o desvio de cabeça. Defendeu! Defendeu ali a Carol Alves. Tinha endereço essa cabeçada. Bola para Camila. Cruzamento não foi tão legal. Veio rasteiro. Tira o Flamengo. Melhor chance do Fluminense agora. O iniciozinho do segundo tempo veio frenético. Amigo. Começou quente para o lado do Flamengo, começou agora a dar uma esquentada para o Fluminense. Vamos tentando buscar esse gol de empate. Que bola levantada, ó. Olha só como tinha o endereço. A capitã foi lá, é que foi muito em cima da Carol. A Gislane foi, quase cravou. Quase cravou o gol de empate do Fluminense, da cabeçada da Gislane. Defesa da Carol Alves. E a Gislane não conseguiu pegar o rebote. Quase empate do tricolor em cima do rival. Uma bola esticada aqui para o Flamengo. Gisele leva pelo lado direito, tentou o toque na entrada da grande área, corta de novo a zaga, tirou dali a Cotrim. Lateral para o Flamengo. 10 minutos movimentadíssimos nesse segundo tempo. É a Copa Rio na sua penúltima rodada. Fechando a Copa Rio, sabadão, né? Sabadão, quando o Fluminense pega o Botafogo e o Flamengo joga contra o Vasco. Ali a cobrança de lateral agora autorizada. Demorando ali, tomou um pouco de distância. A Mona Lisa jogou dentro da área, ela pingou. Tira dali a zaga, já estava pronta para finalizar Crivellari. O chute bateu na zaga, sobrou na frente, o toque para finalizar, subiu essa bola, subiu a Letícia, a bola vai saindo por cima do gol. Primeira tentativa da Duda ali, né? Tentou, a bola espirrou e foi pro alto. E na sequência quase entrou. Foi dividida normal, lance movimentado ali, depois saiu a goleira, saiu também, foi a Mona Lisa. E ela acabou subindo. Vai mexer. Só você mandar, Matheus. Tá com a gente. Então, ainda são substituições da equipe do Flamengo, né? Já entrando a 11, Cristiane. Saindo a 9, Glaucia. E saindo a número 2, Mona Lisa. Entrando a 20, Fabi Simões. Repetindo, entrando 11, Cristiane. E 20, Fabi Simões. Saindo 9, Glaucia. E 2, Mona Lisa. Boa. Duas modificações ali na equipe do Flamengo. 12 minutos e 30, segundo tempo. Você junto com a gente, ótima tarde aqui acompanhando a programação da Flu TV. Futebol feminino em destaque, se preparando para o início do Brasileirão no próximo dia 16. Fluminense fazendo a sua estreia na Série A1.
Falta ali agora em cima da Carol, já cobrada. Tenta partir o Fluminense. Bom passe lá da Camila Pini para o lado direito, vai acionando a Flávia. Parou, olhou, pensou. Para mudar o flu já já. Já já tem modificação no Fluminense. Claudinha desenvolve, tenta o toque mais à frente. Chegou, falta em cima da Claudinha. Ela vinha escapulindo da falta, né? Conseguiu o passe, mas o árbitro preferiu chegar lá travando. Chegou mais firme ali a Darlene. Já temos aqui, Anderson. Diga. Primeira mudança do técnico Hoffmann do Fluminense, entrando a número 11, Anaísa, que vinha sendo, né, iniciando as últimas partidas, e sai estreante Cacau, número 31. Entra 11, Anaísa, sai 31, Cacau, 31, por enquanto uma mudança só do Fluminense. Cacau saiu, deve ter cansado, né? Cansou. Obviamente, a Anaísa vai entrar no time do Fluminense. Eu gostei da participação da Cacau nesse jogo diante do Flamengo. Foi bem, né? E uma jogadora que poderá ser útil no decorrer da temporada. É, tava muita gente já na expectativa. Contratação, né, da Cacau, chegou, foi relacionada, já começou jogando hoje. Olha a bola esticada para Anaísa. Correu demais. Acabou o campo. Fez a sua participação então a Cacau, entrando a Anaísa também, que é bem experiente, tem 27 anos, natural de Uberlândia. Jogou até no Benfica de Portugal e várias passagens aqui em equipes do Brasil. Jogou também na Colômbia. Tá aí a Anaísa. Primeira modificação do Fluminense. Tenta sair aí, falta do Flu. Chegada ali meio que sem freio, né? Chegou meio que atropelando a Thaísa. Foi com forte na marcação a Thaísa, cometeu a falta em cima da jogadora do rival. É a Carol, né? Carol atropelou a Thaísa. Exatamente. Então a jogadora do Fluminense cometeu a falta em cima da atleta do rival, a falta já cobrada. Um jogo equilibrado nesse segundo tempo. O Fluminense teve uma chance com a Dijane, a goleira do Flamengo, a Carol Alves, praticou a defesa, quase conseguiu um empate do tricolor. Um jogo equilibrado nesse segundo tempo. Então foi ali a Carol, clareou para o lado esquerdo, Sorriso, dá um tapa mais à frente. Movimenta mais rápido aqui, Anaísa. Sorriso. Toca mais atrás, Cotrim. Vai de pé em pé, Gislaine. Volta para Letícia. Procurando os espaços, tenta procurar sempre de pé em pé o Flusão. Aqui para a esquerda, foi forçado, a ideia foi boa, mas foi muito forte essa bola ali da Camila Pini. Virou lateral para o Flamengo. Volta tudo mais atrás, tenta espremer um pouquinho a marcação, Camila. Aí foi a Carol, mandou para frente. Fluminense já recupera essa bola, trabalha com a Carol, deixa com a Claudinha. Olhou para o lado direito. Tenta dar uma sequência, passou a Flávia, tenta o espaço, tem pressão ali em cima na marcação para diminuir o espaço, complicar a saída de bola do Flamengo, mas saiu bem o Flamengo. Conseguiu um toque bom ali, hein? E aí tem que ficar ligado, Fabi, dispara na velocidade, toca mais para o meio, enfiada para Crivellari, que beleza que a enfiada de bola foi errada e vai saindo pela linha de fundo. Tiro de meta para o Fluminense. Deu sorte, né? Deu sorte contra o ataque do rival, do Flamengo. O Cristiano tocou para o meio e depois a jogadora fez o passe e não conseguiu alcançar aquele Velari para fazer a conclusão. Bom para o Fluminense. E tenta sair de novo aqui do seu campo de defesa. Sorriso. Toca mais à frente, Anaísa. Recebe, vai conduzindo, vai levando. Toca mais pro meio. Encontrou bem ali a Camila. Camila já toca mais pro meio ainda. Olha a pingadinha da Carla Nunes pra entrada na grande área. Em disputa, saiu a Carol Alves. E abraçou. Foi de pé em pé essa daí. Até a pingada ali na entrada da grande área.
É só afinar um pouquinho o detalhe para tentar buscar esse gol de empate. Manda para frente o Flamengo com a Daiane. Tenta botar no chão o Flamengo. Recupera a bola o Fluminense. Cotrim. Toca curtinho ali com a Flávia. A Flávia volta a jogada, recomeça com a capitã da equipe, a Gislaine. Gira de novo, a bola chega aqui na esquerda com um sorriso. Tempo vai passando, temos 18 minutos e 25. Segundo tempo, no Vale das Laranjeiras, em Xerém. 1-0, o Flamengo vai vencendo nessa quinta rodada. Bola esticada para Letícia, saiu jogando errado. O Fluminense recupera. Tenta dar um toque mais à frente. Bota uma pressão. Melhora ali para a zagueira, tirou Daiane. Coloca para o lado esquerdo. Vai trabalhando aí no campo de defesa o Flamengo. Flamengo que vem de vitória em cima do Botafogo. Venceu por 3-0 na última rodada, né? Na quarta rodada. E o Fluminense também veio de vitória contra o Vasco. 2-0. Tentava partir pelo meio. Falta em cima da Fabi Simões. Cartão também para o Fluminense, hein? Primeiro cartão para o Flu. Claudinha vai mudar já. Ganhando o cartão amarelo. Diga. É, vai ter mudança dupla na equipe do Fluminense. Vai ser Sorriso 15 a 5. Claudinho, que acabou de levar o cartão amarelo. Vai entrar já Nath Branco, número 6, e 18, Camila Cristina. Repetindo, vai entrar 6, Nath Branco, 18, Camila Cristina. Para a saída de 15, Sorriso, e 5, Claudinho, depois da falta. Então vamos lá. Tem a falta. O Flamengo vai para a cobrança. Com a Darlene, levantou na área, passou por todo mundo ali, teve um desvio, vai saindo pela linha de fundo. É, tiro de meta. Que isso? Teve ninguém ali do Fluminense tocando nessa bola. O que ele tá acionando ali, hein? Acho que ele... Com impedimento. Não, anteriormente tinha marcado escanteio. É, mas só voltou que a... atrás. É, mas só que a assistente afirmou que foi tiro de meta. Ele foi corrigido, o Daniel Elbert de Andrade, pelo assistente número 1. Assistente número 2, perdão, a Nayara Mendes. Muito bem. Então a Camila Cristina está com a 18. É isso, Matheus? Vamos lá, detalhe, hein? Anderson. Diga. É detalhe importante que essa segunda partida da Camila, que acabou de entrar, não foi Fluminense. Ela chegou na última partida contra o Vasco, né? E o Hoffmann passou a orientação para ela, para ela marcar individualmente a Cristiane, número 11 do Flamengo. Beleza. Toca mais à frente e tenta sair com a Carol. Abre a jogada no lado esquerdo. O toque a Nath. Acabou o campo. Não deu pra Anaísa. Tá mais mexido aí o jogo, hein? Peças novas, disposição. Tem que cuidar do detalhe. Tentou partir ali a camisa 10, a Duda. Muito bem, no sub-17 está rolando Copa do Brasil. O Flusão vai vencendo por 1-0. Matheus vai fazendo oitavas de final, né? São dois jogos. Esse primeiro está sendo fora, depois tem dentro de casa para definir quem avança para as quartas de final. Vai vencendo o América Mineiro. Moleques de Xerém no modo on. Isso é importante. Competição importante, Copa do Brasil sub-17. O Fluminense está em busca de mais um título nas categorias de base, que seria de suma importância. Exato. Tanto o Fluminense aqui buscar o empate.
disputou a bola. Chegou a sair ali, último toque do Flamengo, lateral para o Fluminense. Pelo lado esquerdo vai para a cobrança Nath Branco. Já cobrou o Flu, trabalha aqui no campo de defesa, tenta partir com a Cotrim. Toca mais pro meio. Vambora, tenta partir a Carla. Deixa mais atrás, movimentou, toque não foi tão redondo, mas brigamos pela bola, ficou com a bola ali, a Anaísa tocou no lado esquerdo, a Nath cruzou, olha, sobra pro chute, ia no canto, boa chegada da Camila, finalização que não foi tão legal, mas veio na disposição aqui, pelo lado esquerdo. Se a gente comentava aí no primeiro tempo que as ações rolavam no lado direito e no lado esquerdo quase nada, agora o lado esquerdo tá funcionando bem, já roubamos mais uma. Anaísa tocou no meio, deixou a bola escapulir a Carla Nunes. Sabe por que melhorou o lado esquerdo? Porque tem a Anaísa pelo desse lado. E tem alguém para tabelar, alguém para jogar com a lateral esquerda do Fluminense, a Nath Branco que acabou de entrar. Tem alguém para jogar por esse lado. Então por isso que nesse momento o Fluminense está conseguindo fazer isso. 24, tentou ali a Darlene. Movimento Flamengo, tenta aproximação, Cristiane, tocou na frente, proteção boa da zaga e a bola fica com a Letícia. Prefere sair jogando curtinho. Aí a bola com a Cotrim. Gislane. Na ponta, Flávia. Vai saindo, com a bola de pé em pé, vai de boa. Vambora, Camila Pini. Aí na hora, tá faltando o último detalhe. Ô, Gerson, acho que bate assim uma ansiedade quando tá chegando o próximo, que não vem como vinha saindo lá no campo de defesa. Exatamente, tá faltando aquele detalhe do último passe para deixar a companheira na cara do gol. A Camila Pini nesse momento tentou fazer esse passe, não conseguiu. E o erro do ataque do Fluminense. Só encaixar o último. Tá chegando mais, tá trabalhando mais de pé em pé. Aí o Flu conseguiu cortar essa bola aqui, ficou no chão a Fabi Simões. Mas ele não parou nesse motivo, não. Ela já vai parar aí pro tempo técnico. Já passou do tempo, né? 25, né? No primeiro tempo ele parou no 25 cravado. Vamos ver qual é. E se não mantiver a coerência, ele vai parar agora. Já tem gente ganhando, né? O bote foi feito ali na cobrança de lateral. O lateral é pro Flamengo. Foi pra cobrança. Tenta a bola no meio, corta o Fluminense. Bota, tenta botar no chão, não conseguiu botar no chão. Tira de cabeça ali a Daiane. Já coloca pra Jucinara. Um chute na frente ali, um chute saiu meio esquisito. Lateral pro Flu. Volta a jogada toda até a goleira Letícia. Aí vem na saída curtinha. Ninguém espreme ali a marcação. Ela volta a jogada para Letícia. A bola vem agora para Cotrim. Sai bem da marcação. Toca curtinho. Boa saída do Fluminense. Anaísa tentou levar. Reclama falta. O árbitro não deu. Flamengo fica com a bola. Muita reclamação à beira do gramado. Jogo pegado dentro e fora de campo. É Fla-Flu, Anderson. Não tem jeito. É jogar pressão, né? Em cima de alguém. É Fla-Flu, uma rivalidade. Maior rivalidade de futebol do Rio de Janeiro no momento. No momento não, sempre foi. Né? Sempre foi a maior rivalidade. E os jogadores, tanto de um time como do outro, estão chegando junto. Viu ali para ver se estava tudo certo com a jogadora do Flamengo. Tá tudo certo por ali. Acho que não vamos ter parada técnica não, hein? É, ele tá seguindo, né? Até porque, Anderson, não tá tão quente como estava
assim, há uma semana, no dia de hoje. Então, uma temperatura agradável. Então, o árbitro deve ter conversado com os dois capitães nesse segundo tempo, que não haveria parada técnica. Toca o Flamengo no seu campo de defesa. Daiane. Tocou para Jucinara. Essa aí dispara Gisele. Disparou, tocou na frente. Vem, cruzamento na área. Letícia. Segura firme, forte. Já sai jogando rápido. Anaísa. Formação, lado esquerdo. Meio que sozinha aqui, ficou sem opção. Joga mais atrás. Diga, Matheus. É, de fato, como vocês disseram aí, né, não teremos parada técnica nesse segundo tempo, né, decidiram tirar por conta do tempo, né, até pelo temor, né, de ficar mais escuro aqui, tá muito nublado o tempo, né, ficar mais escuro e não tem iluminação artificial aqui no estádio. Beleza, segue o jogo, 29, vamos nos aproximando, Fluminense tentando ainda buscar esse gol de empate, tentava ali pelo lado direito, recupera o Flamengo, Gisele. Deixa lá atrás, faz a bola girar o Flamengo. Vem aí, Carol, manda pra frente. Corta o Fluminense, tenta partir também na velocidade a Nath. Ainda fica com a bola, mas tá parando ali. Pegou a falta. Outra falta, vai tentando investir pelo lado esquerdo o Fluminense. Você vê aí na sequência, ó. E veio a Crivellari para parar a camisa número 6 do Fluminense. Pode ser mais uma para dentro da grande área, hein? Vamos ver se dá para aproveitar essa bola parada. No primeiro lance quase pintou a Gislaine de cabeça. Então tá aí, posicionada a Nath e também a Carol. Parece que vai a Nath nessa bola. Preparou a Nath, veio na entrada da grande área, não veio muito para a meiuca da área, né? E outra falta, dessa vez na intermediária ficou no chão a Camila Pini. Mais uma falta, o Flamengo está parando muito com falta. É um joguinho, o jogo nesse momento, aquele, é um jogo, como é que eu vou dizer a você, é um, a qualidade no técnica não está legal nesse momento da partida. É, os jogadores, as jogadoras não estão usando a técnica, estão usando mais a força. O time do Fluminense é um time técnico, o time do Flamengo também é um time técnico. Mas nesse momento a prioridade não está sendo a técnica, está sendo a força de ambos os lados. E vai mexer, né? Já mexeu, Anderson, mudança do Flamengo. Daqui a pouco também vai ter no Fluminense tripla, tá? Mas deixa eu passar do Flamengo antes. A saída da Duda, número 10, e a Darlene, número 7. A entrada da Fabi Simões, 20, e 77, Isadora. Já eu passo nos mudanças do Fluminense. Mas vem aí Mileninha, Karina e também vem a Verônica. Já eu informo quem vai sair. Já tá mexendo, né? O Fluminense tá aproveitando também para mexer. Já a gente confirma que tá saindo. Movimentação assim, a troca geral. Nesse final vai embaralhando as cartinhas todas aqui, Gerson. Ah, não tem a dúvida. Depois da falta em forma. Depois que instituíram as 5 modificações, nenhum papel sai. Todos os papéis de todos nós saem borrados. Então lá vai o Flu, cobrança direto em cima da barreira. Sobra de bola ficou mais atrás aqui. Cotrim pingou para a entrada da área, só que tem ninguém do Fluminense por ali. E aí o Flamengo tenta partir ali no contra-ataque. Isadora. Bola esticada para ela no lado esquerdo. Parou, olhou, procurou a jogada mais pro meio. Aí, a boa enfiada de bola. Aí, do jeito que a gente gosta, vai pela linha de fundo. Tiro de meta pro Fluminense. A Crivellari, né? Não acertou essa. Já temos as mudanças, Anderson. Diga. É, na equipe do Fluminense, né? Como eu tinha informado, a entrada
a Mileninha, a Verônica Karina, né? Mileninha 14, Verônica 30, Karina número 8. Série da Flávia, número 13. Também da Pini, número 17. E a Carla Nunes, número 9. Mudança tripla no Flu-Flu. Já mexeu 5 vezes. 3 paradas nesse segundo tempo. Não pode mexer mais o Rony. Maravilha. Vambora. Já esticando para a reta final desse jogo, né? 33 minutos e 12. Todo mundo aí com o máximo de pulmão novo dentro de campo para tentar buscar a sua vitória. Exatamente, pulmão novo, como você citou. Nunca tinha ouvido essa frase, pulmão novo. Vou colocar no meu caderninho. Então, o técnico Ralfman resolveu mexer nesse momento da partida. O jogo, nesse momento, no Instagram não é legal, tecnicamente, de ambos os lados, tanto do Flamengo quanto do Fluminense. Eu afirmo e reafirmo que as duas equipes estão usando mais a força do que a técnica nesse momento. E o Fluminense tem que usar a técnica para superar o time do Flamengo e conseguir esse empate. Vamos ver. Bola atrás de novo aí para a goleira Letícia. Tá jogando curtinho, aparece a Cotrim. Volta para a Letícia. O Flamengo ameaça ali subir bem a marcação. Espremer a saída de bola do Fluminense. E a Letícia está vendo para onde manda. Mandou com a capitã, Gislaine. Letícia. De novo na Gislaine. Tenta sair curtinho por ali. Movimenta o Flu, volta de novo. Tenta arrumar um espaço. O Flamengo, ó, dá uma espremida. Mas vai saindo a Cotrim. Conseguiu dar uma clareada na esquerda. Anaísa. Força agora na corrida em profundidade para ver se dá para Carol, mas não deu para Carol correr, deu para Carol goleira ali. Carol Alves fica com a bola. Embora a técnica nesse momento não esteja de acordo com as duas equipes, a Anaísa, que entrou no jogo agora há pouco, entrou bem, é uma jogadora de velocidade, mas também tem uma certa técnica. Ela fez um lançamento agora para tentar pegar a defesa do Flamengo de guarnecida, não conseguiu, mas o jogador que está me chamando bastante atenção nesse jogo de hoje. Entrou bem, bola vai saindo em linha lateral. 35, faltando 10 aí pro final. Foi pra cobrança, o Flamengo vai ali. Pelo lado esquerdo. Tentou partir, queria a falta, mas não foi não. Crivellari que tava ali. Bola na esquerda. Anaísa. Toca na frente, tocou bem. Tenta a Mileninha. Linha de fundo. O espaço não veio do cruzamento. Ela volta então a jogada para Nath. Cruzamento vem rasteirinho. Chegou lá no meio. Quem sabe agora para girar, para tentar a batida. O toque foi para trás. Perdeu o espaço. Perdeu o tempo do chute ali. O Fluminense tenta desenvolver agora pelo lado direito. Primeira tentativa não foi legal. A segunda agora vem por baixo. Quem sabe o toquinho não foi feliz. A bola se perdeu pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Tá vendo ali, né? A tentativa até que pintou ali na área essa bola, né? Mas a Verônica não aproveitou. Ela poderia dominar a bola com tranquilidade, fazer tomar outro tipo de decisão. Mas preferiu o chute e não conseguiu. A bola foi pela linha de fundo. Não se entendeu ali. O Flu tinha recuperado a bola boa. Agora, ó, enfiada no meio. Saiu bem a Letícia. Fica com a bola. Toca curtinho, Cotrim. Tem espaço. Nesse momento o Flamengo não vem pressionando aqui a saída de bola do Flu. Tem um pouquinho de liberdade, detalhe, Cotrim. Anderson. Diga, Matheus. A Nath Branco do Fluminense e a Isadora do Flamengo, elas estavam meio que se estranhando aqui, uma batendo uma para a outra, uma botando o dedo na cara da outra, reclamaram também com a arbitragem aqui na beira do campo. Né? Um clima um pouquinho tenso aqui, Nath Branco e Isadora. Toda hora! Ó, falta de novo rolando. E a reclamação de toda hora, toda hora. Chega ali travando a jogada a equipe do Flamengo. Kailani, né? Chegou fazendo falta. Vamos ver Fluminense. De novo, na esquerda, Nath. Força, manda por cima para a corrida ali da Anaísa. Mas foi forte demais. Saiu a goleira Carol. Fica com a bola. Reclama ali do toque.
Sai jogando curtinho. Daiane. Volta pra Carol. Fluminense não diminui o espaço. Agora tenta diminuir na marcação. Vamos ver se dá. Toque do Flamengo mais à frente. Recuperação boa da Carol. Toca na esquerda. Foi ali a Verônica. Aliás, a Mileninha também tocou mais pro meio. Anaísa tá no chão. Falta e cartão. Pintou cartão amarelo pra Kailane. Tá desenvolvendo bastante nesse segundo tempo pelo lado esquerdo, né? A Kailane já tinha levado fácil ali. Aliás, a Kailane tinha ficado no meio do caminho fácil para a Anaísa. É, a Anaísa entrou, como eu falei anteriormente, a Anaísa entrou bem no jogo. Entrou muito bem, a número 11 do time do Fluminense. Está buscando as jogadas individuais. É aquilo que eu falo, uma jogada individual o Fluminense pode surpreender. Bola no alto para finalizar, vai pintar! Gol! Mas está impedido! A Gislane chegou, desviou, botou no cantinho. A Carol só olhou. Aqui não vamos ter essa visão aí, né? Completa. Ela tava ali no bololô, mas na hora da finalização desgarrou. Auxiliar levantou e marcou impedimento. Olha, é um lance difícil. É um lance difícil. Não tem um VAR, né? Não temos um VAR. Mas a olho nu... A olho nu foi um lance normal. A olho nu foi um lance normal. Olha, enfiada agora no meio. Pode pintar, boa. Olha o Flusão do meio. Bateu. Entrou. Entrou. Gol! Mileninha! Na saída da Carol Alves. Ela usou a mesma artimanha do primeiro tempo, onde a Crivellari fez o dela. O Flu foi feliz na esticada de bola. E a Mileninha, fatal, certeira, precisa. Na saída da Carol, tocou bonito para deixar tudo igual nesse segundo tempo. O Fluminense é guerreiro. As guerreiras lutam até o fim. Tá aí, um pro Fluminense, um pro Flamengo. Belíssimo gol da Mileninha. Ela recebeu um passe em profundidade e colocou e fez a conclusão por cima da meta da goleira do rival, a Carol Alves. Mileninha empata. Eu diria que é um resultado justo nesse momento da partida, embora a técnica fosse deixada de lado nesse momento, mas o resultado é justo. Fluminense 1, Flamengo 1. Na Copa Rio de Futebol Feminino. Fluminense, quem sabe, poderá aproveitar-se do erro do Flamengo, conseguir a virada. O passo foi da Carol. Beleza. Beleza, é isso. E logo depois do gol impedido ali da Gislane, né? Ou seja, era para sentir um pouquinho aquele momento do quase gol, mas na sequência pintou um lance certeiro para Mileninha. E ela não perdoou, deixou tudo igual. Ela tá ali recebendo atendimento a Letícia, grande nome no primeiro tempo. E vamos passando dos 41 minutos do segundo tempo aí no Vale das Laranjeiras. Fluminense buscou empate e tem o escanteio pro Flamengo. Reta final quentíssima. E aí com isso muda de novo, né? Classificação, né? O Botafogo fica na frente do Flamengo, fica na liderança. E o Fluminense pega o Botafogo na última rodada no sábado. Vai para cobrança o Flamengo. Vem bola com desvio, tira o Fluminense. Bola ficou mais uma vez ali, ó. Cristiane tentou, mas não vale mais nada. A bola é do Flu. Finalzinho quentíssimo, as guerreiras buscando até o fim. Aí lá para a cobrança do tiro de meta foi curtinho. Fica aí com a Letícia. O Flamengo tenta subir a marcação total aqui, ó. Dificultar a saída de bola do Fluminense. Conseguiu no primeiro lance. Está na hora de recuperar essa bola. Bola pingada para a área. Tira ali a capitã. Só não tirou em definitivo. Bola para trás. O Flamengo tenta o espaço.
O Fluminense tenta cortar, consegue cortar no primeiro lance, pede posição de impedimento, tá aí. Assinalou ali auxiliar, impedido. Vamos chegando na reta final. 43 no segundo tempo. Copa Rio Feminina na quinta rodada, a última rodada é sábado. Para fechar esse momento de preparação para o brasileiro, que é no outro sábado, dia 16, o Fluminense estreia contra o Atlético Mineiro. Estreia na Série A1 e estreia contra o Atlético Mineiro jogando no Rio de Janeiro. Lá no Luso Brasileiro. A bola vai saindo em linha lateral, lateral para o Fluminense, último toque foi do Flamengo. Vai para a cobrança ali pelo lado direito. Quase 44 minutos, reta final do jogo. Jogo agradável. Tá, um jogo agradável envolvendo Fluminense e Flamengo pela Copa Rio. O Fluminense, nesse segundo tempo, não da vez da técnica, mas da força, conseguiu, embora o passe da Carol tenha sido sensacional. Mas um jogo, digamos, agradável, né? Não primou pela técnica, que é o jogo mais de força. Mas um jogo agradável de se ver. E vem Flu. Anaísa faz o domínio, vai subindo, tenta aproximação da grande área. Cortou mais pro meio, cortou pro lado errado, a bola resvalou, sobrou aqui pro lado esquerdo. Vem a Nath também. Olha pra área, preparou o cruzamento, veio forte demais. Mileninha, direto de primeira, soltou o goleiro. Olha a bola no meio, prepara pro chute. A Carol, aliás, a Camila tentou. Não pegou bem, mas que pancada acertou a Mileninha, hein? Pancada de quem sabe, pegou da maneira de quem sabe jogar futebol. O cruzamento vindo da esquerda. Em cheio, cara, de primeira. Foi bem ali a Carol Alves. Cruzamento da Nath Branco. Bateu com a perna esquerda, bem meninha, quase o gol da virada do Fluminense. E a Camila conseguiu o desvio aí, bola em escanteio. Vai pra cobrança. Anaísa. Capricha aí, 45 minutos. Vem bola levantada na pequena área, o desvio. Vai ficar viva essa bola ainda. É uma disputa do chute, veio fraquinho de fora da área, não deu em nada. Tentativa mais da Camila 7. Cristina. Mais 7. Vai botar mais 7, hein? Muito bem, informando aqui, Copa do Brasil, sub-17, molecada de Xerém, sapecou 1-0 para cima do América nas oitavas de final. Estão na partida de volta, a Flusão está na vantagem. Joga em casa. A partida decisiva para ver quem vai às quartas de final da Copa do Brasil. Provavelmente no Vale das Laranjeiras, esse jogo. Então, provavelmente, quarta-feira que vem, no Vale das Laranjeiras, o jogo de volta. Muito bem, não aproveitou bem essa bola, Camila. Deixou escapulir, hein? O momento agora é atenção total. É o detalhe final, hein? Fluminense quase chegou à virada. Mileninha, modo 1. Toca de cabeça o Flu. Bota aqui no lado esquerdo de novo. Anaísa. Fica com a bola. Estica mais à frente. Boa bola, mas faltou um pouquinho do detalhe ali para Verônica chegar. O Flamengo tenta sair do seu campo de defesa. O jogo fica corridaço no finalzão, hein? Finalzão quente, quentíssimo. Tá marcando falta ali pro Flamengo. O Daniel Elbert de Andrade. Jogo falado fora de campo, você consegue ouvir aí a galera desesperada mandando instrução, mandando tudo que tem direito. Futebol raiz, Anderson, futebol é raiz. O que tá acontecendo em Xerém. E dentro de campo as meninas tensas, afinal de contas é clima de clássico. Falhou ali a Letícia, recuperou a Cotrim. Tá no crédito ainda, Letícia. Ai, nessa daí deu um susto, hein? Começa a chuviscar por aqui. Prometeu mais 7 minutos, vai até 52 o jogo. Bola no lado direito. Entra o Flamengo. Jogo pegadaço aí, tentava Fabinho Simões. Saiu, recebe de novo. Marcação, Nath protege. Espera a bola sair pela linha de fundo. Tiro de meta para o Fluminense. Fluminense vai chegando a 5 pontos.
nessa Copa Rio. Vai ficando com 2 empates, 1 vitória, 2 derrotas até o momento. E vai para o jogo final no sábado contra o Botafogo, né? Aquela disputa carioca, né? Aquela preparação para o Campeonato Brasileiro. Aí afinando, vai se ajustando aí a equipe do Hoffmann. Que é o objetivo principal do Campeonato Brasileiro, da categoria. Afinar para essa estreia, né? Exatamente, esse é o grande objetivo. O Flamengo tentando a aproximação de novo. Toque veio para a direita. Tem que ter cuidado por aí. Cruzamento. Do jeito que eu gosto, rapaz. Esse cruzamento assim da Fabi Simões. Não é do seu tempo. Não é do seu tempo. No Botafogo, um dos rivais do Fluminense aqui no Rio de Janeiro, nos anos 70, 80, tinha um lateral direito chamado Perivaldo, que adora fazer esses cruzamentos diretos pela linha de fundo. Inclusive chegou à seleção brasileira. Não assim, né? Assim? Também. Direto ali? Ah, também. Tudo bem. 49. 49 do segundo tempo. A bola tá com o Fluminense, manda a Nath pra frente. Chega bem aí, ó, pra Mileninha. A braba. Vai cortando mais pro meio. Tentou o toque. Tira o Flamengo, chute pro alto. Tira de cabeça também por ali. A Gislane. Vem bola pro lado esquerdo, teve empurrão, é falta em cima do Flu. Foi pro chão a Carol. Já cobrou o Flu. Estamos entrando aí nos 2 minutos finais. Chuvinha de leve no final do jogo. Ó, Letícia, assim não, Letícia, no finalzinho não. Olha o toque mais à frente, o Flamengo foi travado. Tem bola aqui pro lado direito. Parou já. Já tinha posição de impedimento. Voltava ali daquela posição a Cristiane. E já tá paralisado o jogo. Vai conseguindo um excelente resultado. Gols parecidos aí no jogo. Um no primeiro tempo o Flamengo fez. Anderson. Mas o outro foi mais bonito da Mileninha. Foi mais fatal. Diga. A gente fala no início do jogo que tinha previsão de chuva, né? E a chuva tá começando a apertar cada vez mais. E cheirinho aquilo, né? É, ou faz muito calor ou chove pra caramba. É incrível, impressionante. É, no finalzinho do jogo tem água pra dar aquela refrescada, né? Restando 1:30. Bola tá com o Fluminense. Letícia. Sai jogando curto ali, faz o domínio. A capitã Gislane bota na direita. Tocou no chão, olha, tá. E aí teve um clima feio ali, hein? Pega no final do jogo. Mas quem começou foi o jogador do Flamengo. Kailane e Gislane. Dá cartão pra uma, dá o cartão pra outra e fica tudo certo. É, mas eu acho que antes ali foi a Isadora, né? A Isadora não tinha necessidade. Foi pra cima da Gislane. Depois a Kailane veio buscar um barulho. Só que a Kailane já tem cartão amarelo. Vai mandar pra frente ali. A Letícia vai terminar o jogo no Vale das Laranjeiras. Ele prometeu até 52. Milena toca mais à frente. Olha a Carol. Tentou devolver, ficou no chão. Aí é final, tem que tomar cuidado. Tenta partir o Flamengo. Com 30 na marcação, chute vem cruzado para fora. Jogada de perigo. E mandou para fora. A Cotrim tava ali travando o lance, né? Complicando a vida da Cris. Que beleza que ela tentou resolver sozinha, porque tinha jogadora fechando ali pedindo a bola. Exatamente, tava pedindo para Cristiane, pedindo dá. Ainda bem que a Cristiane preferiu a jogada individual. Bola pro alto. Final de jogo no Vale das Laranjeiras. Termina 1 pro Fluminense, 1 pro Flamengo. O Flamengo chega a 10 pontos, o Botafogo fica com 12, o Fluminense chegou ao 5º ponto. E o último jogo da Copa Rio é sábado de tarde. É isso.
As guerreiras do Fluminense foram buscar no segundo tempo e conseguiram um belíssimo gol da Mileninha. Um jogo bem disputado, né? Um jogo que no início alguns erros foram pesando e depois foram ajustando, né? Ajustando a melhor versão, e no segundo tempo o Fluminense foi muito mais seguro, né? Foi muito mais, chamou muito mais o jogo também. O Flamengo me pareceu sempre na defensiva, esperando os erros do Fluminense para fazer as principais jogadas. Então, Anderson e amigos sintonizados na FluTV, o que aconteceu nessa partida? Um jogo muito legal do futebol feminino. Futebol feminino que aqui no Brasil precisa estar tendo mais apoio dos clubes, principalmente do Fluminense, nesse sentido. Foi bem legal esse jogo, jogo muito agradável, embora não tenha sido primor na parte técnica, de tanto de um lado quanto de outro. Mas foi um jogo legal de se ver, um jogo legal de se trabalhar, um jogo legal de se assistir, envolvendo o Fluminense e Flamengo pelo campeonato, pela Copa Rio de futebol feminino. O Flamengo abriu o placar logo aos 2, 3 minutos com a Crivellari. Aí teve duas oportunidades, não fez. Depois houve a parada técnica do primeiro tempo. Aí o Flamengo teve mais uma oportunidade. Você falou do gol aí da Crivellari, ó. Aí, o primeiro lance, né? Mais perigoso foi isso. Exatamente. Primeiro lance perigoso do jogo. As duas equipes estavam se estudando ainda no primeiro tempo. Ela recebeu um passe no espaço entre a jogadora do Fluminense, a número 5, a Claudinha e a zaga do Fluminense. Um do espaço, ele deu um espaço. Depois teve uma condição de fazer o segundo gol, não fez. Uma defesa da Letícia. Depois uma nova oportunidade, uma defesa da Letícia. E a partir daí o Fluminense controlou o jogo. Mas não controlou o jogo, mas não teve oportunidades claras no primeiro tempo. Arremasse de fora da área. No segundo tempo o Fluminense foi melhor. O time do Flamengo foi melhor. Poderia ter conseguido empatar ainda no início do jogo, não fez. A Gislaine fez um cabeceio, a defesa, duas defesas da Letícia. Ali o Fluminense poderia ter conseguido um empate. E depois, numa bola sensacional metida pela Carol no segundo tempo, o gol da Mileninha, empatando a partida dentro do Vale das Laranjeiras. Depois a Mileninha pegou uma bola sensacional, cruzamento vindo da esquerda, ela pegou de primeira. Defesa da Carol Alves. O Fluminense poderia ter tido uma sorte melhor nesse jogo diante do Flamengo pela Copa Rio de futebol feminino. Agora é pensar no jogo de sábado com o Botafogo e depois pensar efetivamente no Campeonato Brasileiro. Se porventura o Fluminense não obtiver o título, Anderson, o que é difícil, tem equipes muito qualificadas, tem Corinthians, tem Palmeiras, tem Flamengo, tem Santos. Enfim, o objetivo principal é fazer uma boa campanha, é deixar uma boa impressão nesse ano de 2024 para, quem sabe, 2025 vir com tudo e brigar por um título tão sonhado dentro do futebol feminino, que seria sensacional para o Fluminense. Isso aí, Gerson. Estamos acompanhando aí os melhores momentos. Você conferiu aí os melhores momentos desse jogo na quinta rodada da Copa Rio, onde o Fluminense foi buscar um empate para cima do Flamengo. Lembrando que no primeiro turno o Flamengo venceu por 3-0, e no segundo turno, que é o retorno, né? São quatro equipes, todo mundo joga contra todo mundo. Quem somar o maior número de pontos é campeão da Copa Rio. No momento, quem está na frente é o Botafogo, seguido pelo Flamengo, e em terceiro está o Fluminense, somando seus 5 pontos. Você que está junto com a gente vai acompanhando essa parada toda. Bom, foi um jogo bem interessante e com outra equipe, né, que ele montou, que ele não está conseguindo repetir as equipes. Tem jogadoras machucadas, tem a Amanda Coimbra, que está servindo a seleção brasileira, e tem todo o elenco que vai sendo testado para esse início de brasileiro, né? Complicado você estar com o time prontinho nessa competição da Copa Rio. Exatamente. O elenco vai ficar qualificado, encorpado, a partir do dia 16, no jogo inaugural do Campeonato Brasileiro Sub-20, é mole. Campeonato Brasileiro da Série A1, onde o Fluminense vai estrear
diante do Atlético Mineiro, no estádio Luso-Brasileiro, Anderson. É isso, cara. Final de jogo. A gente tem a palavra também do Matheus Matos, que pegou a palavra dela, que fez um golaço, né? Que golaço fez a Mileninha. Matheus, que história é essa que você buscou pra gente? Mileninha tá aqui comigo, né? Autora do gol de empate do Fluminense. Um belo gol. Me conta como é que foi ali o lance, a jogada. É uma jogada que eu espero muito receber, natural das meninas. A Carol é uma meia clássica, então eu sabia que se ela acertar o passe ali ia depender só de mim. E graças a Deus fui bem no lance e consegui fazer gol. Me diz a importância do empate, né? O Fluminense, ele aperta muito no segundo tempo e busca o gol ali, né? E dá até um ânimo nas jogadoras, e o Fluminense por pouco não vira também a partida, né? Acho que é muito importante. Esse campeonato para nós é uma preparação para o Brasil que está logo aí. E nós temos um objetivo claro no brasileiro, então jogos como esse com o Flamengo, que é um adversário direto no brasileiro, um adversário duro, é muito bom para a nossa preparação. Então é isso, essa Mileninha, autora do gol do Fluminense, que está falando aqui com a gente da FluTV. Segue aí do estúdio, Anderson Gerson. Valeu aí, Matheus. Pegou a palavra da Mileninha, que foi fatal, certeira, fez um golaço e quase faz um golaço-aço da virada ali pra cima do Flamengo, quando ele acertou um chute de primeira, por pouco essa não entrou, que pena. Que pena, mas pegou bonito, pegou bem na bola a Mileninha, e quase o Fluminense consegue a virada no finalzinho da partida, mas foi legal o empate, diante de um adversário forte, qualificado como é o Flamengo, e pensar agora no Campeonato Brasileiro, que começará no dia 16, mas a ansiedade é maior, é para aqui que vai para o que vai acontecer, aqui mesmo no sábado no Maracanã. O Flu-Fla, digamos assim, primeiro jogo da semifinal. É isso aí, Gerson Júnior. Vamos fechando também a nossa transmissão por aqui. O Fluminense foi buscar o empate e vem no caminho de evolução. Isso que é importante para a estreia no Brasileiro, né? A Copa Rio está servindo de preparação, de ajuste do elenco para essa estreia na Série A1. Tomara que seja uma belíssima estreia. Joga contra o Atlético Mineiro. Sábado é o fechamento da Copa Rio, Fluminense pega o Botafogo e o Flamengo encara o Vasco da Gama. E você, vai acompanhando o Fluminense nas redes sociais, se inscrevendo na FluTV, se ligando. Sábado também é dia do primeiro jogo da semifinal do Carioca, 9 da noite, no Maracanã. Então tem muita coisa para você acompanhar junto com a gente. Obrigado aí pela companhia, valeu mesmo, você conferindo o clima do futebol feminino aqui na FluTV. A gente vai se encontrando. Valeu, Gerson, aquele abraço. Tamo junto. E a gente se ouve, a gente se vê na FluTV. Até mais!